Waridu, família, Waridu, Waridu, estamos de volta. Hoje, anormais, temos um convidado especial, como vocês sabem. Está a fazer a cara de latão, por quê? Onde está a fazer a cara de latão? Não posso pôr na cara. Não podes tocar nos olhos, não podes tocar... No nariz. E mesmo assim, também estás muito perto de mim. To be honest. Sim. We back at it again. Like we never left. We back like we left the kids at home. We back like we never left. Portanto, nós vamos começar a conversa de hoje com o Anselmo, com a conversa com o Anselmo. Depois da conversa com o Anselmo, vamos falar acerca do Corona aqui na banda. E depois vamos falar acerca de um tema muito polêmico que tem a ver com os cotes. Olha, yeah. Para os jogadores aí, para os jogadores de Xbox e PlayStation, vai ser lançada a Xbox Series X e a PlayStation 5. You already know what it is. A Hortência perguntou se nós vivemos juntos. Minha irmã. Como, tipo? Minha irmã. Do nada? Minha irmã. Do nada? Minha irmã. Do nada? Comenta. Se estivéssemos juntos, na linha seria meu filho. E ele meter no anexo. Comenta. Não faz isso. Já? Yeah? Tá tudo bem. Já? Yeah? Até 2000 e quê? Até 2016. Epá, já não dá mais para falar de anos, porque... Epá. Os tempos estão estranhos. Muito estranho, é? 2020 está muito estranho. Tá tipo... Shout out a Belize. Tá tipo, ano vai acabar hoje. Facts. O mundo, amigo. Tá tipo, o mundo vai acabar hoje. Anselmo, se estiveres aí, se faz favor, faz o pedido. Não conseguimos ver aqui nos comentários. Temos que fazer o pedido para tu entrares. Tens que fazer o pedido que é para pôrmos no live, já? The road to PlayStation 5. Peraí. Toma. O que me borrou foi estar tudo bem. É só escrever anormais com H. E vais ver logo o nosso live. Eu tenho que seguir a página, Felipe. Não precisa seguir a página, não. Mas, é igual. Yeah, tá fixe. Até já. Bro. Acho o nome que nos borrou, esse mano, bro. Uma dama disse que nos borrou foi falar da tudo bem até 2020. Lembras que naquilo para 2000 nós falamos da tudo bem até 2020? E 2000 ia ser o fim do mundo, lembras-te? Bro, você quando fala mesmo está a profetizar, mano. Palavra tem poder, bro. Não falamos, até os lambas falavam, bro. Está tudo bem até 2020. Chegou 2020, está tudo mal. Agora temos que falar da tudo bem até 2100, mano. Está tudo bem até 2100. Shit. Oh. Benedito já está a falar, os chineses vão se beneficiar depois disso. Vocês sabem quando é que está o barril do petróleo? 33? 28. Baixou para 28? 28, hoje. Cala a boca. É mais caro comprarem um barril de cuca do que um barril de petróleo. That's crazy, bro. Ai, pois. Angola acabou. E nós que vivemos à base do... Petróleo. Do petróleo. Ei! Olha, 26, 28, 28. Mano, o barril estava a vender a cento e tal dólares, mano, há 6 anos atrás, 7. Isso não está nada bom. Isso não está nada bom. Está aqui o... Ei, ó. Chepada da merda, mano. Agora que falaste 26, mano, assim, não aperta o meu coração. Não tem. Mas por que o petróleo faz... Tremer assim, será que nós vivemos tanta bola disso? Nós trabalhamos do petróleo, mano. Esse é o que o Tom vai falando para ele, tá bom? Como é que é, família? Tá tudo bem? Tudo merda. Epa, eu tô, olha, vou te dizer uma coisa, eu tô com o telefone todo partido, por isso é que tá aí umas luzes aí à toa. Oh! Já ia perguntar por que essa luz tá assim. Eu tô aqui a tentar, tô na luta, mas vai. Consegue pousar o telemóvel? Consigo o quê? Pousar o telemóvel. Acho que sim. Peraí. Estás em movimento? Eu. Não estou em movimento. Peraí. Deixa eu ver. Calma. Tô quase lá. Yeah, perfeito, mano. Perfeito. Como é que é? Tá tudo fixe? Tá tudo fixe, pá. Tá tudo fixe, na medida do possível. Mano, sejam bem-vindos aos Anormais. Antes de mais, quero agradecer pela disponibilidade e o tempo por estar aqui conosco e dar-nos a oportunidade para fazer um boas perguntas. Porque assim nós temos assim um boas perguntas para fazer. Olha, nós somos os reis das perguntas, né? Yeah.
O Adarmais, não sei, acho que o Danilo já falou contigo um pouco acerca do que é que nós fazemos e como é que nós somos. Aqui as perguntas são meramente informais, mas sempre na base do respeito e na base como é que eu posso dizer? E na base da integridade daquilo que é a pessoa que nós estamos a preservar a integridade daquilo que é a pessoa. Mas, basicamente, o que eu quero dizer quando não quiser falar, não quiser falar. Olha, basicamente, o que eu estou a dizer, não só acabei de falar, para ser basicamente o que eu estou a dizer, tem que perguntar alguma coisa. Yeah, de vez em quando nós vamos ter essas discussões, mas é normal. É. Eu queria ser normal, mas já. Yeah. Então, mais uma vez, obrigado pela tua disponibilidade. Yeah, mano. Obrigado, meu pai. Agora, traduz. Hello, meu tradutor. Traduz. Basicamente, o que andas a dizer, se não estiveres confortável com alguma pergunta, dizer para mano, isso aí é para ficar para outra altura, já? Nós aqui falamos... Não há crise. E yeah, também já tens alguns anos nisso, né? Já consegues mais, pai. Basicamente. Yeah. Mano, olha, nós aqui no Anormais, o que andas gosta de começar já pelos temas, tipo, falar já das coisas que está acontecendo agora. Mas eu gosto mais de fazer uma viagem, apesar de nós falarmos acerca do teu novo álbum e tudo mais, parece uma cena bué surreal para nós, que existem jovens que nos seguem, que não sabem muito da tua história, porque só começaram a acompanhar o Anselmo de ver no programa da televisão em Portugal, e não conhecem aquele Anselmo que nos punha no tempo do colégio, a ouvir aquelas músicas. A ouvir Super-Homem. Super-Homem. A ouvir Fanatismo, a ouvir a Bebê, a ouvir muito bengas. É verdade. Então, nós estivemos aqui a fazer o teu background check, apesar de nós já sabemos, mas queremos que falasses um bocadinho. E eu queria que falasses um bocadinho do teu primeiro contato com a música, até porque eu sei que tu moraste fora, etc. Faças um bocadinho desse background antes de nós fazermos a transição, por favor. Olha, música. Eu começo a ter o meu primeiro contacto com a música como espectador, admirador da arte, na verdade, foi naqueles festivais da Rádio Nacional, os festivais P.O., né? E eu já olhava para aquilo e achava, havia Maiacu, Mamborro, Yuri da Cunha, e achava surreal eles conseguirem enfrentar o público da forma que o faziam, porque... De certa forma, eu cresci um pouco... Era muito introvertido em termos... É frente de pessoas estranhas. Era mais extrovertido, mais animado no seio familiar, mas em frente de pessoas... Era muito difícil saber encarar... conseguir encarar multidões e público e por aí fora. E acho que essa foi a primeira admiração que eu tive em relação ao mercado musical. Depois, na altura... nos anos 90, no 1990, fui para a Espanha, para Madrid. Aí eu comecei, se calhar, em algumas festas e não sei o quê. Gostava muito de interpretar Juan Luis Guerra. Mas acho que não era... Pá, gostei, ficava... Mas ainda não era aquela coisa de dizer, vou ser músico, né? Que eu acho que tinha muito medo do público e acho que... Isso, Não via isso ser possível. Depois, quando volto, eu volto para Angola em 92. Lembro que foi depois quando houve a guerra civil em Luanda. A guerra chegou até Luanda em 92. Daí a música ficou, pronto, já ainda não tinha começado. Só que depois surge, em 93, surge a febre SSP. Né? 93, 93 surge a febre SSP. E a partir daí, quase todo o gajo queria cantar e eu não era exceção. Eu também fiz parte de um grupo que se chamava Nova Geração Bantu, que era... NGB. NGB, exato. Nova Geração Bantu. E o que que acontece? Tinha o Camilo Travassos. O Camilo Travassos não começou no Kuduro, começou no Hip Hop. E havia um outro que era o Afro Eddy, que depois, na altura... E nós estávamos, só para ver que a nossa inspiração era mesmo o SSP, que nós estávamos à procura do quarto membro, porque os SSP são quatro, nós temos que ser quatro também. Quatro. E então, mas nunca encontramos quarto membro. Então, o que é que acontece? Depois daí, nós fomos tentando gravar o álbum,
Fomos várias vezes ao estúdio de Eduardo Paim. Eu comecei com muita gente ali na como é que chama? Na Avenida Brasil, tipo Father Mac, esse pessoal que já me conhece há bastante tempo. Então, a gente tem já artistas que agora têm sucesso, que já estavam vendo o Hustle back then. Já. Aliás, os artistas que vocês dizem são old school, OGs. Ele já me conhece, já sofria com ele, já sofria com o Afro, o Yannick Afroman, o Father Mac, Gis Unity, o Adada quis que eu cantasse reggae e tudo, raga dance, porque eu também tinha algum jeito para cantar raga. E então, mas depois o Afro Ed, que era um dos membros do NGB, ele depois sai porque, pronto, entrou para a igreja e não quis mais saber da música, demos toda a força. Então, depois, em 95, conseguimos então gravar com o Nelo Paim na produção, ali no estúdio ZP do Eduardo Paim. Conseguimos gravar o meu primeiro álbum, que é o título Dread Tá-se Bem, comigo, que fui eu e o Camilo, né? Então, gravamos, mas depois, em 97, aquilo estava a demorar, as cópias e por aí fora. Em 97 eu vou viver para os Estados Unidos, para Nova York. Antes de entrar para os Estados Unidos, como é que estava sendo o cubico? Esse miúdo quer ser cantor, como é que era em casa? Epa, em casa o que que acontece? Em casa, como era uma febre, eu acho que em casa pensava, epa, é só mais uma febre, porque eu não sacrificava a escola por causa da música, estás a ver? E então, epa, Eu, na verdade, também não me dei conta o quanto sério foi se tornando, porque para mim também, no princípio, foi só uma febre, estás a ver? Era uma febre, pá, vamos cantar. Fui indo, acho que as minhas influências naquela altura eram muito SSP, depois Dom Kikas, Walter Ananás, a Black Company do Guto, era mais o Guto, né, no Black Company. E essas foram as minhas grandes influências para começar. Depois, mais tarde, é que foram outras, tipo como Justin Timberlake, ou Cisco, e por aí fora. Mas no princípio... Aí já estamos nos anos 2000. Anselmo, diz-me uma coisa. Com quantos anos tu tinhas quando lançaste o primeiro álbum com o Camilo Travassos? Olha, tinha 15 anos. Lançaste o primeiro álbum aos 15 anos? Não, tinha 14 anos. Quando eu gravei, tinha 14 anos, em 95. OG. Tinha 14 anos. Tinha 14 anos pra cá. Tu lanças o primeiro álbum, tu gravas o primeiro álbum com 14 anos e já estás a raça, se calhar, desde os 10, 11, 12 anos para conseguir gravar o primeiro álbum. Que é uma vida. Sim, não, eu comecei, na verdade, eu comecei a partir dos 13 anos. Os 13 anos é que eu começo a fazer exatamente a música mesmo. A sério, tá vendo? Yeah. E gravo o meu primeiro álbum a fazer 15 anos, 14 para fazer 15 anos, e foi por aí. Depois eu vou para os Estados Unidos aos meus 17 anos. Quando chega nos Estados Unidos, qual foi o impacto que tu sabeste? Porque sabes, as pessoas estão no mundo das artes, vêm os Estados Unidos tipo Meca, tipo aquilo é o país do entretenimento. Yeah. Como é que tu sentiste essa cena quando chegaste nos Estados Unidos? Foi encorajante, eu mesmo, foi uma espada de dois gumes. Foi encorajador, mas ao mesmo tempo também fome, afinal não sei nada, não canto nada. Eu lembro, eu comecei a fazer, porque já carregava o espanhol comigo, por ter vivido em Espanha, e como a segunda língua dos Estados Unidos é espanhol, eu começo a fazer primeiro, quando fui para a Espanha, começo a fazer demos em espanhol. E tive a sorte de conhecer um A&R, como é que chama? Um AR. Artist and Repertoire. É basicamente. Exato. Como é que em português? Bom, não sei. Pronto, é um A&R. São aqueles que vão buscar as estrelas, vão descobrir as estrelas, os artistas. Consegui descobrir um A&R que deu uma coisa, disse: olha, gostei do demo, vai lá, não sei quantos. Sabes o quê? Uma vez estou a sair do trem e vejo uma artista do trem, né, a cantar, epa, é de uma forma mesmo que eu disse, não, eu não tenho chance. Eu dei o cartão para ela. Eu peguei no cartão, eu podia até fazer uma cópia também, né? Yeah. Mas eu fiquei tão encorajado que eu disse, nada, isso,
se essa que canta assim está aqui no treino, eu não tenho chance. Eu dei o cartão, eu disse, por aí praticamente começou o meu desencorajamento. Tipo, fui vivendo a música de uma forma, não, esqueça isso. Mas vale. Depois entro para a igreja e começo e faço parte então de um grupo coral. Daí aprendi muito também. Por acaso ajudou-me a evoluir bastante em termos de canto e por aí fora. Anselmo, eu tive a oportunidade e o prazer e a honra de ver algo que muita gente não teve acesso. E ouviu todo o comentário. Ok. Ouviu todo o comentário e a história de todo o comentário. Eu gostei. Não sei o que aconteceu, porque não saiu oficialmente, porque não saiu para toda a gente. Mas eu gostaria de tocar em alguns aspectos que tu tocaste no documentário. Okay. Não sei se estarias confortável. Eu gostaria que muita gente aqui tivesse acesso a isso e tenha várias histórias bonitas. Mas eu quis falar de uma questão que todo mundo, muita gente pergunta, e por acaso, uma dessas perguntas, que é com a Anselmo usa óculos. E eu gostaria de falar como é que aconteceu aquele sucesso que tu investes por causa da bola de futebol, que teu pai tirou e whatever. Seria só contar essa história, para de certa forma as pessoas entenderem o que é que aconteceu e como é que tu chegas, e porque é que tu usas tantos óculos. Acho que é uma história fixe e uma história de como é que a música serviu de superação para essa dificuldade que tu investes. Olha, eu fui aos meus 5 anos, eu fui diagnosticado com um problema que se chama miastenia grave. Miastenia, sim, em português é miastenia grave. Okay. Então, o que é que acontece? Às vezes ela não se manifesta e só precisa de um trigger, de uma coisa pequena. De uma coisa pequena que vai praticamente impulsionar o problema a surgir. E o que é que consiste a miastenia grave? Miastenia grave é um problema muscular que vai paralisando os músculos do teu corpo, né? E começa normalmente de cima para baixo. Começa dos músculos, por exemplo, dos olhos, depois começas a ter dificuldade a engolir. Depois, até o coração tem muitas paragens cardíacas. Por exemplo, só subir umas escadas já se sentem cansados e por aí fora. E eu tive a sorte, e por acaso, eu quando... tive um episódio em Portugal que, epá, eu estava a jogar bola no apartamento e o meu pai disse, epá, aqui não recebo, até aos meus 4, 5 anos. Recebeu uma bola e epá, eu começo a chorar e eu tinha mania, às vezes, quanto miúdo, começava a chorar e a bater com a cabeça na parede, caraças e tudo isso. E aconteceu isso desde aquele episódio, que eles notaram que epá, parava sem chorar e por aí fora. Chorava sem parar, olha, parava sem chorar. Chorava sem parar. Era bem mimoso, isso é mimo. Depois daquela altura, epá, eles deram conta que as minhas pálpebras baixaram. Então, daí começou... Eu, por acaso, quando fui à Espanha, foi exatamente por junta médica, daí começou as viagens como junta médica, fui à ex-Jugoslávia, fui à África do Sul, fui a Portugal, e só em Madrid, só em 90 e 91 é que em Madrid é que conseguiram nos dizer exatamente qual era o problema que tinha, que era a miastenia grave e que era esse o problema. Só que eu tive a sorte de o meu não estar a progredir, né? O meu problema, pá, muitos médicos que me acompanham dizem, pá, eu não admiro-me como é que tu fazes desporto, como é que tu tens a vida corrida que tens, não é? E é basicamente isso que pá, na verdade, começa a paralisação das pálpebras. E o que é que acontece? Quando eu começo a... Porque antes da música eu não usava óculos escuros. Só que depois, quando eu vou às TVs e os concertos, há muitas... Os holofotes e aquelas luzes, né? Então eu comecei a usar óculos escuros. Por exemplo, quando tu sais e tem muito sol, para olhar para o sol, pá, tu fechas assim um pouco o olho. Para mim é duas vezes pior, ou três vezes pior, porque eu não tenho... força no coisa, estás a ver? Mas, Paulo, então,
Então acaba por ser isso. Mas depois tá bom. E depois, mas depois o que que acontece? Depois as coisas então comecei a usar óculos escuros exatamente por causa disso. Epa, já estou aqui a destruir tudo. Não, yeah, depois comecei a usar óculos escuros por causa disso, mas graças a Deus, epa, as coisas foram para o certo e para aí fora. E é só por causa disso, né, que eu uso óculos escuros, mas acabou por ficar minha imagem de marca. É, mas quem me vê no ginásio, quem me vê no meu dia a dia, estou com os óculos de vista normal, né? Normalmente há muita gente que me vê no tipo, dia a tipo dia. Tipo o Lobão quando está a rolar contigo, no jiu-jitsu, está sem óculos, está sem óculos normais. Exato. Já ouvi dizer que tens uma coisa. Exato. Eu já ouvi dizer que tens uma coleção, tipo, daí surgiu o teu amor pelos óculos e tens uma coleção de óculos mesmo, tipo, tu agora, quando compras óculos, não compras óculos só para comprar, tu mesmo escolhes tipo a dedo. E não, agora tens uma paixão por óculos. Tipo a tua coleção é a mesma rixa da banda. Tipo a do Rick Ross. Yeah, tipo, o Rick Ross não tá com essa. Pô, olha, vou dizer, eu já tive uma coleção rija. Por acaso já tive uma coleção rija mesmo, mas epá. Tipo, quantos óculos? Epá, por mim, assim, eu estou sempre a deixar perder e tive a oferecer bastante, estás a ver? Ok. E epá, mas agora, nesse momento, deve ter, considerando aquilo que já tive, deve ter poucos, aí uns 50, 60 pares. Conta. 50 pares de óculos para dois olhos. É verdade. 50. Coisa leve. É verdade. Por acaso tem, óculos, tem. Né? Mas olha, mas não sou, eu não sou daqueles que tipo escolha, eu tanto compro o par de óculos caro como compro aquele mesmo de 10 euros, 5 euros, se eu gostei, a única coisa é que eu fui descobrindo a qualidade da lente que danifica a tua visão, estás a ver? Então eu fui deixando de comprar óculos, não pelo preço, porque são baratos ou não, mas sim pela qualidade da lente, a qualidade dos óculos. Então, olha, vou para a descrição, tipo, qual é a lente que absorve mais a ultralight? Exatamente. Exatamente. Ok, cool. Se nós não temos atenção a isso, estamos a deixar a nossa visão, e só por causa do estilo, o óculo pode ser bonito, mas depois a lente em si não tem qualidade nenhuma. Pronto, vais para os Estados Unidos, começas a ter uma outra percepção do mundo da música, do mundo do entretenimento. Okay. Entras para a igreja. Ok, vai. Entras para a igreja, começas a cantar no coro da igreja. Estamos a ver, estava tentando fazer alguma coisa aí. Assim, eu não mexo no live. Estava tudo bem, diretor. Os caras estavam tentando tipo, responder alguma mensagem daqui, estás a ver? Não mexo no live, mas 50 par de óculos, mano. Mas está tudo bem, vamos voltar para o Anselmo, ele caiu sem crer. E tens aqui boas perguntas, mano. E aqui tem boas perguntas. Não, essas aqui são daquelas cenas que nós mandamos à tarde. Ok. Boa noite, Anselmo, até outra vez. Vamos só esperar de novo o pedido do Anselmo. A conversa estava a sair bem. Bro, eu gostaria bem que vocês tivessem a oportunidade de ver o documentário do Anselmo, da vida do Anselmo, mano. Uhum. Aquele da FP, mano. Foi o melhor documentário angolano que eu já vi. Não sei se você já viu algum documentário angolano, mas foi um dos melhores documentários angolanos que eu já vi. Da maneira que o roteiro foi escrito, mano. Tu consegues viajar e entender a vida da dança, mano. Dá uma parte lá do coisa. Pode ser aquele contexto. Alguém falou, Nike things, you already know. They already know what it is. Avisa também, no meu ponto. Vai saber disso um dia, é? Mas estava a dizer, bro, que o documentário toma parte de uma história que abriu no aeroporto por causa da dança. O aeroporto acho que era da Willard de Benguela, estava fechado. E ele tinha um show lá. E tipo, o time precisava de viajar nessa noite. Mano, ação is legend. Você não dá a ver como é que o Kanye estava a ser bem respeitoso? Olha, poxa, é assim. Era só para dizer que qualquer pergunta que nós formos. Quem estás bem respeitoso? Não, mas você sabe bruto, estás a ver? Não, porque essa não é. Você tem que ter calma, quem está achando que é uma babofa. Respeito, olha o quanto está entrando. Não. E a Bruna é só porque. Temos que mudar porque o documentário não saiu, bro. Deixa eu só fazer falar com o Quinto. Pá, eu tô mexendo demais aqui, um gajo. Não há marca, mano.
Estava a dizer, então, estamos nos Estados Unidos, tu estás nos Estados Unidos, entras lá para o canto, para a igreja, para o coro da igreja, e aí, se calhar, já tens 18, 17, 18 anos? Olha, eu entro para a igreja quando fiz... tinha os meus 20 anos, quando entrei para a igreja. Quando é que, dessa altura, tu tinhas 20 anos, até quando nós ouvimos o teu primeiro álbum mesmo, que foi o, eu tenho aqui apontado, não, Histórias de Amor, que é o que mais, que aquele mesmo que foi o boom, o primeiro boom. Exatamente, foi em 2006. Desde os 20 anos até o Histórias de Amor, onde é que tu tiveste a epífane que foi, este mambo eu vou fazer, epá, seja lá o que os outros falarem, eu vou fazer este mambo, não quero saber dos outros. Quando é que tu tiveste esse momento? Epá, olha, vou-te dizer, pá, eu começo, na verdade, deixa só contar antes disso. Quando fui aos Estados Unidos, com os meus 17 anos, depois faço 18 anos lá, e epá, e na verdade, pá, uma das coisas, tinha 18 anos, tinha que arranjar um emprego, porque epá, queria ter também o meu dinheirinho, né, para ir ao cinema, para comprar as minhas Nike ou o que fosse, né? Então, como eu não tinha, na altura, tinha visto de diplomata, porque meu papai era diplomata lá, e então não podia, não tinha autorização de trabalhar. Então, tive que fazer trabalho de imigrante. É, foi daí que começo a lavar carros, começo a trabalhar em armazéns e não sei o que para ter. Então, aquela vida foi me ensinando hustler. Estás a ver? Aquela vida de trabalho de imigrante foi me ensinando a não ter medo de tentar, estás a ver? Não ter... Epá, a sair da comfort zone, a sair da tua zona de conforto. Exatamente. Epá, era trabalho rijo, não é... Tu até podes dizer, epá, mas lavar carro não é trabalho rijo. Ah, não é trabalho rijo. Quando você que decide, vou lavar aquele carro e aquele, e acabou. Yeah. E acabou. Agora, quando tens uma máquina, não está a sair carro e tens que estar corrida de um lado para o outro para a coisa, é duro. E principalmente no tempo de frio, as mãos já congelavam, ficavam roxas. Então, foi me ensinando o hustler, tipo de, epa, aqui... O que Nova York me ensinou foi mesmo isso. Foi, não, ninguém vai fazer por ti, és tu mesmo que tens que fazer. E depois, quando entro para a igreja... Na verdade, da igreja, depois eu deixei os trabalhos, porque eu, eram trabalhos de imigrantes e eu legalmente não podia fazer esses trabalhos. E depois fiquei um bom tempo ali no grupo coral e por aí fora. Mas chegou um tempo, quando eu passei, eu estava a fazer contabilidade e gestão, e quando eu passo para o terceiro ano, e naquela altura eu já escrevia, já até produzia, inclusive, tinha um pequeno estúdio, um pequeno home studio mesmo, bem pequeno, bem pobre, né? Comigo, e então o que acontece? Produzia, fazia os meus R&Bs e por aí fora, já tinha minhas influências da R&B e de soul. Então, pá, chegou, quando passo para o terceiro ano, eu disse, olha, está aqui, estou no terceiro ano, mas pá, disse ao velho, disse à velha, não estou mesmo a conseguir, não é isso que eu quero. Estou a sentir trap, estou-me a sentir preso. Epá, eu gostaria mesmo de finalizar e dar-vos isso, mas não estou a conseguir. Tá, deixa-me subir para Luanda. Vou para Luanda, vou tentar lançar um trabalho e vamos ver se der certo. Depois, vou ver se não der certo, volto e continuo os meus estudos, mas deixa-me só tentar. E foi daí que eu saio e vou tentar... E venho aqui tentar, em 2005, começar a gravar e por aí. Até foi em 2004 que eu venho de férias, depois de ter ficado uns 5 anos sem vir para cá, seguidos. Venho cá em 2004. A intenção era até fazer Kizomba. Só que eu, quando venho para aqui, começo a ouvir, tipo, ABC, Pérola. Naquela altura... A Bad Beats com R&B e por aí fora. Então eu pensei, fogo, aqui já estão a fazer, esse meu telefone tem personalidade própria. Não tem marca, está tudo bem, papai. Não, é porque o ecrã está partido e ele não sei como é que o... Ele não está a obedecer, ele está a virar sozinho. Não está, não está a obedecer, olha só, fone. Não, não tem marca. Está tudo bem, está tudo bem.
naquela altura, começo a ver e vi que o R&B e o hip-hop aqui já estava, epá, tá, porque naquela altura só recebia, não, que está batendo a banda é Kizomba, tens que cantar Kizomba, e não. E eu estava a ser influenciado realmente para essa direção, mas quando vem e vejo a Bad Beats em grande, eu disse, não, fogo, vou fazer a minha cena, está aí eles estão a fazer, está aí a ABC está a fazer, e não sei o quê, epá, vou fazer a minha mas, cena. Uma coisa bem incrível é que as pessoas às vezes veem o Anselmo e não têm noção de como é que muitas pessoas que eles hoje não consideram influenciaram o Anselmo que eles veem hoje. Yeah. Quando tu dizes o nome das pessoas que estás a dizer, muita gente, por exemplo, é capaz de olhar e dizer, quem? Fulano? Pode mais que pode mais que estás a perceber? Yeah. Mas quem é do game sabe quem é de verdade, estás a ver? Esse é uma boa, esse é bom por si. Não, é verdade. Eu acho que isso é bom, às vezes, quando nós contamos e vocês... Essas entrevistas que vocês fazem, tentar saber um pouco do coming up dos artistas e saber que houve muitos artistas que ajudaram, que sofreram, que... Pá, Father Mac deu muita força, disse, mano, é mesmo aí, a tua... Porque muitos estavam a dizer... Até, naquela altura, quando eu comecei a fazer R&B, e eu vim para cá, comecei a fazer R&B, eu lembro, eu só não posso dizer quem, né? Mas lembro-me que houve um artista que me disse assim, Xê, você conhece a Precole? Eu disse, ah, meu avô, por acaso vive lá, então volta lá no teu avô, tens essa música? Não, tens que fazer música pro povo. Os non-believers, disse, tens que fazer música pro povo, porque essa música aí vai tocar só na escola portuguesa, mas olha, mas graças a Deus, depois saí da... Estava a dizer... Ah, diz-me. Não, vai, acaba só essa história e depois eu quero fazer uma pergunta. Estava só a dizer, epa, achas que esses vendedores de rua vão ouvir essa tua música? Mas é verdade, mas epa, eu fiquei cabisbaixo, mas depois ao sair dali, eu estava até com o Camilo, olhei para o Camilo, lembro quando fosse hoje, atravessamos a estrada, eu disse, Camilo, manda lixar, vou fazer mesmo essa minha cena. Let's get it. Mano, eu gostava, tu falaste, estávamos aqui a falar da ajuda, tu tiveste de banda de pessoas e nós não tínhamos noção. Mas eu vejo aí duas coisas que nós, enquanto angolanos, enquanto africanos, não temos a mesma sorte que tu. Tu tiveste uma família que te apoiou, ok? Exato. E tu, mais do que te apoiar na música, foi a cena de tu, aos 18 anos, não ter necessidade de trabalhar. Tu foste trabalhar, tipo, imagina, eu aos 18 anos disse a minha mãe que eu ia lavar a cara, ela é você está maluco ou quê? Foco que é em casa. Não tem tudo aqui em casa, não sei o que fazer. Eu gostaria que tu disse, tocasse um pouco nessa história de como é que a tua família te apoiou e se calhar é o motivo. Porque imagina, eu no dia todo, eu me lembro quando eu fui para a Embaixada dos Estados Unidos e estava aí para a América para estudar, eu dentro da Embaixada me lembro, a minha mãe, posso estar passando para os Estados Unidos, vou começar a fazer uma música a sério. A minha mãe quase me tirou da Embaixada, mano. Porque só porque eu brinquei que ia para os Estados Unidos e fazer música, ela falou, você não me estraga a vida, mas ouvi. E tipo, tu já no terceiro ano da faculdade diz a tua pai, velho, essa é uma mulher para mim, vou passar para a banda. E eles, de certa forma, não falaram, você está maluco, meu Deus, vai acabar isso. Eu gostaria que tu dissesse, contasse aqui como é que foi o apoio dos teus pais e como é que é essa cena, porque nós temos essa cena de os nossos pais não querem o melhor para nós, tá bem? Querem sempre que nós fiquemos por baixo, debaixo das asas deles e a tua história é bem diferente. Não, olha, eu tenho que agradecer bem os meus velhos, pá. Tenho que agradecer muito os meus pais. Para já, o meu velho, epá, em termos da minha profissão, né, hoje a música, epá, sempre apoiou. Porque ele, na verdade, foi uma das pessoas, como se fosse, entre aspas, agente, um dos primeiros agentes dos SSP. Ele é que apresentou os SSP aos... Lá os homens lá da Vidisco apresentou também. Okay. Essa é novidade. Isso aqui é uma novidade. Exato. Na verdade, eu conheço os SSP, eles vão à minha casa, eu acompanho. Inclusive, quando estavam a produzir o 99% do Amor, quem fez a maquete também, quem fez com o Paul G a maquete foi o João Paulo dos O2. Sim, ali na Indipo. Ali na Indipo. Eu tive a oportunidade de estar lá e ver algum. Pronto, a produção, um bocadinho, a pré-produção deste álbum, 99% do Amor. Então, meu pai sempre, de certa forma, sempre deu força. Embora ele desse sempre a opinião dele, o que ele achava que eu deveria fazer, mas
dando sempre a liberdade de eu escolher o que é que eu queria fazer, não é? Ele, quando comecei a trabalhar aos meus 18 anos, é claro que para ele, houve alguns colegas dele que diziam, pá, não, como é que o teu filho está a fazer, está aí a lavar carro? Ele disse, não, vai ser bom para ele, deixa, deixa, vai ser. Isso tem que acontecer, que não foi um pai que disse, não, tu não tens, tens aqui comida, tens tudo e não sei o quê, faz, estás aí a trabalhar para quê? Não, foi mesmo um pai que disse, não, ele precisa de se fazer homem. É, e é assim funciona. Em termos de deixar de estudar, né? É, deixar a escola para coisas. A mãe é que não encarou muito bem isso. Mas depois, quando faz, quando abraçou e apoiou, apoiou mesmo. Quer dizer, apoiou mesmo. Ok. Mano, então, tu chegas a Angola e tem aquela situação, aquela questão de se crer, de tu crer até certo ponto. Fazer kizomba e tudo mais, mas depois tens aquelas influências que tu disseste muito e muito bem. Mas onde é que entra o Camilo Travassos? Não, o Camilo Travassos. Nós já cantava comigo. Yeah. O Camilo Travassos é daquela pessoa que a minha música, a primeira música, o Dona, quando começa a tocar, eu estava nos Estados Unidos, eu envio para o Camilo. O Camilo é que, com as influências que ele já tinha por causa de. Veio do Kuduro, Freak Freak Site, já tinha algumas influências na rádio. Ele é que foi dando ali, e foram conhecendo, então, Anselmo Ralph. Ok. Ok. Então, depois disso, quando é que tu começas a sentir aqui na banda, porque sabemos que o game aqui é diferente dos Estados Unidos, quando é que tu começas a sentir, ok, isto aqui está a andar, já fui à televisão, já está uma reconhecendo na rua, já, como é, quando é que tu começas a sentir essa mudança? Epa, eu não foi o clipe do Super-Homem? Sabe, sim, foi definitivamente foi com o álbum Histórias de Amor, mas eu digo, eu acho que o mindset de antigamente é diferente de hoje. Eu acho que hoje a nova geração já tem um business plan melhor do que nós tínhamos, estás a ver? Nós não víamos isso como business, nós só queremos cantar, estás a ver? E na fase da geração, tipo, eu só quero cantar, estás a ver? Então, não sei, não, aquilo foi também, demorou tanto tempo, mas quando começou a acontecer, foram acontecendo coisas boas e subir, uma atrás da outra. Então, eu acho que a partir do momento em que eu lanço como música promocional, acho que foi ou Não Vai Dar o Super-Homem, acho que foi as duas, e vejo o Quintas adoçar na rádio em dezembro, eu ia lançar e a coisa foi pegar, e depois já começou a fazer tipo debate na rádio, em volta da música, eu disse, parece que chegou. O Reptile fez aqui um comentário a dizer a primeira atuação do Dona no Miami foi super elite. Ele estava lá na primeira atuação. Na primeira atuação. Miami. Espera, depende. Atuação daqueles domingos que faziam do Miami ou o primeiro. Porque o meu primeiro concerto mesmo, grande concerto, foi no Miami. Okay. Agora, também tive várias atuações. Aqueles domingos no Miami, exato. Lembro. Já tive várias vezes. Não foram os domingos que o Gilmário falou aqui, que os Tunesa também iam? Exatamente. Porque nós já tivemos aqui o Gilmário, já tivemos aqui o teu primo Latom, que falou muito sobre ti. Latom é meu primo como irmão, aquele já não é meu primo, aquele é meu irmão, nós crescemos mesmo. Passa nas vossas veias. Ah? A música mesmo passa nas vossas veias, é uma cena de família. Yeah, exatamente. Nice. Mano, então, o sucesso começa a subir. E nós aqui no Anormais falamos muito acerca de saúde mental e acerca de stress, acerca de depressão. Como é que tu começas a lidar com a questão da fama? Quando começa a aparecer, ainda no nível Angola, Luanda. Como é, aquilo para ti foi estranho, até porque tu disseste que para o público, às vezes, tu eras tímido. Como é que foi lidar com essa cena, com a tua própria, com a questão do stress, com a questão de achar que estava invadindo o teu espaço, talvez? Eu acho que foi uma coisa atrás da outra, né? Foi crescendo, fui-me habituando.
Na verdade, o Kayaia, na altura, em Miami, no Miami, nas minhas atuações, ele já me dizia: pá, esse é o artista mais tímido da Angola. Tá vendo? Eu ficava ali parado num sítio. E pá, fui me adaptando, né? Eu acho que o público também ajudou muito com isso, porque foi me dando confiança e mais confiança para eu ir me soltando cada vez mais. Ok, ok. E quando lanças o primeiro álbum, epa, há muitas pessoas que associam aquele teu primeiro álbum ao Aires. Quem é o Aires para ti? Epa, o Aires definitivamente foi o rapaz que contribuiu muito, muito para o meu primeiro e segundo álbum, terceiro álbum. Epa, o Aires é família, pá. Ele é família. Como é que tu conheces o Aires? Como é que começa a sua atuação? Olha, quem apresentou-me o Aires foi o... Ai, como é que ele se chama, pá? Do Esquila Hill. Smalls, ok. Exatamente. Foi Yuri que apresenta-me quando estava na África do Sul e estava à procura de produtores e por aí fora. E então o Smalls apresenta-me o Aires diz, pá, conhece aí um puto que produz fixe, não sei o quê, não sei quantos. Então foi ele que apresentou-me. Na altura, gravamos o álbum, tipo, numa semana, captamos o álbum e por aí fora. As Histórias de Amor foi feito mesmo, tipo, em tempo recorde. Ok. E tu sentiste logo o primeiro beat, logo aquele post, como é que vai ser, tipo, no estúdio? Porque eu acho que, tipo, tu gravaste um álbum todo só com um produtor, entre aspas, e entregaste tipo três álbuns, acabou uma certa sinergia, acabou uma conexão para ainda a música, tá bem? Então, tipo, tu és o tipo de cantor quando entra para o estúdio com um produtor novo, com um beatmaker novo, tu tens que ouvir 10, 5 beats, ou com o Aires, ou com o Aires, foi tipo, ouviste o primeiro beat e falaste, não, pô, tu és o cara, vamos passar. Não, mas foi mesmo assim, foi, houve logo uma sinergia muito, muito forte com o Aires. Foi mesmo um casamento na altura, foi um casamento perfeito. Foi definitivamente um casamento perfeito. E epá, foi daquelas coisas que era tipo, quando eu fui, era tipo, era mesmo essa sonoridade que eu estava à procura. Yeah. Enquanto encontraram. Selmo? Selmo tem o último telemóvel. Mas nada, não, tu não ligas a isso? Nada, não ligo mesmo a isso. Já liguei, vou te confessar que já liguei, mas há muitas coisas que eu deixei de ligar, estás a ver? Ainda hoje estava a conversar com alguém e disse, epá, fogo, hoje, epá, uma pessoa tem que crescer. E uma das, eu acho que uma das coisas, uma das educações, como é, das disciplinas que devia existir na nossa educação, isso devia ser, nem que for uma coisa básica, devia existir. Hoje já não ligo tanto. Eu dou valor a outras coisas do que propriamente. Não estou a dizer que aquelas pessoas se preocupam em ter o último telefone, que não... Epá, mas agora... Por enquanto, não é uma like, mas já não é a tua cena. Yeah, por agora não é, não estou por aí virado, mas certeza que se me oferecerem um, eu vou gostar. Anselmo anda com o telefone partido. Anselmo, porque tem muitas. Olha, você, Anselmo, se tiverem a ver o meu telefone, tem mapa. Aquele meu telefone tem mapa. Tá certo, mano. Olha, nós estávamos já aqui, amei, as pessoas que apanharam agora a conversa. Nós estávamos já a falar de como é que tu conheceste o Aires e tu querias fazer o follow-up disso, Kenny. Falamos de como é que estavas a falar, como é que conheceste o Aires, como é que foi a vossa conexão dentro do estúdio, como é que vocês começaram a gravar. Não sei. Olha, a conexão com o Aires foi aquele. Foi logo, foi imediata, não é? O Aires era quando nós gravávamos, eu gravei o primeiro álbum, o segundo. Epá, eu dormia lá em casa, eu era tipo, pá, agradeço muito, não só o Aires, mas como a família, porque eu era daqueles, entrava, o Aires está a dormir, está onde o Aires, já está aí no carro, acorda, vamos trabalhar. Vamos gravar. Vamos gravar. Então foi uma coisa que foi fluindo mesmo, fluiu bastante. E pronto.
O Iris fez parte de três álbuns teus, certo? Se não estou em erro. Sim, foram três álbuns. Fogo, está tudo aqui a cair. Yeah, foram três álbuns, já. Eu pelo menos reparei nisso e não sei se tá conectado ou não, mas eu sinto que os dois primeiros álbuns foram tipo o auge, não vou dizer o auge, mas em Angola, tu e o Aires era tipo o Pina Barentena. Era tipo, não tem música que tu fizeste com o Aires que não fosse um bang. Right? Exato. E quando tu deixas quando tu e o Aires se separam, eu vou fazer separa em trás, porque eu não sei de facto o que aconteceu, mas eu gostaria depois que me explicasse aqui o que é que te fez a mudar de produtor ou deixar de trabalhar com Aires de certa forma no quarto álbum e sais da Angola e faz aquele boom em Portugal. Certo? Olha, então, eu quis que tu me contaste da tua trajetória. Saís da Angola, ires para o mercado português e, de certa forma, perdes um pouco de relevância dentro do mercado angolano. E, por muito tempo, eu deixei de ouvir as músicas do Anselmo Ralph nas rádios angolanas. Olha, era porque estava mais... Eu fiz três álbuns. Normalmente, por exemplo, minha sétima obra, se deres conta... Quando tiveres, não vais ouvir, por exemplo, produção do Classic. Porque chega um ponto que... Repara uma coisa, foi exatamente com a sonoridade que se calhar deixou de tocar um pouco cá, mas foi esta mesma sonoridade que me fez granjear a nível internacional, estás a ver? As músicas mais tocadas a nível internacional não são as mais queridas cá, é mesmo, são mercados mesmo diferentes, estás a ver? E eu tive que se calhar ter que dar dois Anselmos a dois... Foi isso, a dor do ADDC deu-me o disco de platina lá fora, a dor do Cupido, o álbum, deu-me o disco de platina lá fora, o melhor artista do ano. Epá, essas são as questões. E a questão de ir a Portugal, não é que eu fui, eu acho que quando se deu o boom, quando eu lanço a dor do Cupido, o maxi single, que eu não tinha o... como é que eu posso dizer... Se tu não te importares, nós vamos tentar o schedule para quando ele tiver a neta. Não, amor, queria até que ele fosse conseguir uma neta melhor. Assalvo, olha, a conexão não está muito fixa, a internet está a falhar bué. E as pessoas estão a gostar bué da conversa, mas dizem que a cena da internet está a fatigar o conteúdo. Então, o que nós iríamos pedir, desculpa lá, mano, sabemos que não é culpa tua. Se for possível, tu ires para uma net mais tipo wireless, uma net mais estável. Onde tu estavas, okay. No começo da entrevista estava fixe, porque a net não estava a quebrar nada. Não sei se mudaste de lugar, se está exatamente no mesmo sítio, mas parece que agora... Que desde cair e voltamos a entrar, a tua neta está com costo de debilidade. Ainda sim. Não sei se é um lugar. É o lugar, de certeza. Peraí. Que eu já. Yes, se puderes voltar para aquele lugar onde tu estava, estava mesmo fixe. Olha, ainda continua a mesma coisa? Nada, está melhor. Ok. Yeah. Eu estou na garagem, desculpa. Está mais para a porta, então é por causa disso. Okay. Agora melhorou. Ótimo. Estavas a dizer que tu tiveste que criar dois Anselmos para dois públicos diferentes. Para dois públicos diferentes, estás a ver? Exatamente. E se reparares, a dor do Cupido, como estava a dizer, a dor do Cupido, o álbum, foi o álbum que me deu álbum, por exemplo, em Portugal, dupla platina, estás a ver? E o prêmio do melhor artista do ano.
epa, foi esse álbum que me deu isto, estás a ver? E eu acho, okay. Eu sinceramente também acho que talvez tivesse, às vezes, essas músicas não terem tocado tanto aqui, também foi a minha ausência. Às vezes a ausência do artista também causa... Pá, porque não existe um follow-up, não há entrevistas, yeah. Não há concertos, não existe um follow-up. E foi basicamente isso. Eu acho que, de certa forma... Por isso é que esse álbum, o Momentos, eu tentei fazê-lo muito inspirado nas histórias de amor, mas ao mesmo tempo inspirado na dor do Cupido, dar uma... Olha, quem ouve, tanto é que a playlist... A ordem dos tracks vai variar consoante para Angola e para Portugal. Para Angola começa mesmo, quem ouvir as primeiras quatro músicas vai dizer, yeah, isso é histórias de amor. Isso é histórias de amor. Tu aliás deste um cheirinho na internet que faz mesmo lembrar histórias de amor, que o pessoal todo está ficando maluco com aquele cheirinho de um vídeo que tu fizeste no carro. Fico já para virar. Exatamente. Aqui, o pessoal está mesmo à espera daquilo. Exatamente. Epa, aliás, fiz o cheirinho do Fala de uma Vez, é mesmo R&B Trap. Eu não sei se está a tocar aqui. Ah, não é essa música que está a tocar aqui. Por acaso estou aqui no carro. E não é essa que está a tocar, mas espera aí. Deixa eu ver se chego na música. Tu depois de gravar o álbum, ouves o álbum todos os dias? Como? Tu depois de gravar o álbum, ouves o álbum todos os dias? Epá, olha, ouço. Vou-me cansando de uma ou de outra música. Olha, esta música também, quem ouvir, é muito tipo histórias de amor. Só isso. Deixa só tocar um pouco, um minuto. Pelo menos. Porque os lugares quando escondo, quando a verdade vê-se bem ao longe. Sei que a tua boca mente diz que me amas e teu corpo finge. Noto que não queres mais. Quando eu beijava tua boca, tu punham falhas, tu ficavas toda louca. E coisas tinham tirando a sua roupa. Queria tomar uma droga. E agora estava dor na tua cara. Que eu já não sou o cara. Essa é muito história de amor. Tá? Diga uma coisa, nessa motivo, esta produção do Aipe? Olha, a música que tive produção, houve algumas participações internacionais que nós guardamos como por causa dessa como coisa. Um álbum bônus, assim. Que guardamos como para mais tarde, para lançar como single. E uma das produções do Aires é com uma participação internacional que é para lançar como single mais tarde. E agora okay. Até veio o acaso, porque nós vamos juntar essas participações que era para lançar como single, para depois, quando essa pandemia passar, meter no álbum e ir à Praça da Independência, né? Ah, só me diz ainda uma coisa. Assim mesmo tu também, às vezes, sentes tipo... Ou tu senti tipo que eu estava me confundindo, tipo, estás que essa pessoa é Anselmo. Assim mesmo, quando estás fazendo o nome, é tipo... Oh, acho que esse tempo tentando ficar me confundindo um gosto. Acho que ele está esquecendo que é o seu, não sentes isso? Epa, não... Fala a verdade, não. Mas olha, mas sabes o quê? Ao mesmo tempo que um gajo às vezes diz, Paulo, eu há coisas que eu ainda sei fazer, mas ao mesmo tempo que eu digo isso, é o mesmo que eu tenho os pés no chão e saber que ninguém é mau para sempre. Estás a ver? Oh, ninguém é mau para sempre. Às vezes é pá, às vezes chega. E a sério, que eu me sinto. Ai, como é que eu posso dizer? Eu me sinto contente, porque eu costumo sempre dizer: no bolo do sucesso eu tive uma boa metade, estás a ver? Eu tive uma boa metade. Não, uma fatia. Uma boa metade. Então, é importante que nós saibamos aprender a dar. A deixar o lugar para os outros, né? É importante. Eu sinto que ainda posso, em termos do R&B cantado em português, R&B soul,
que ainda posso, acho que ainda falta muito aqui, ainda posso contribuir para esse crescimento, né? Mas em termos de talento jovem, epa, há muito gajo aí a fazer boa música, e é importante eu ter noção que, epa, um gajo não vai ser mal para sempre. Mas acho que ainda estou mal. Ah, tá bom, vamos só, vamos só. Acho que ainda estou mal. Yeah. Assim, vamos só fazer aqui um momento que é para também incentivar aqui alguns jovens. Exato. Quais são assim os jovens que... Quais são os jovens meu filho assim, que tá sabe que tem ouvido? Pode. Como, desculpa? Estava a dizer, vamos fazer a noite de alguns jovens e incentivar assim alguns jovens. Quais são os jovens assim da nova geração que tu tens visto o trabalho e diz, não, vai estudar, tem talento. Que canta o mesmo estilo de música que tu. Epa, olha, cantar o mesmo estilo, há muitos que começaram no R&B só, mas depois mudaram muito, inverteram muito para a kizomba, estás a ver? E então eu sinto um pouco que o R&B só está abandonado por muitos, estás a ver? E gajos que fazem muito bem, mas eu não quero, eu às vezes quando se trata de falar de nomes, é complicado porque depois citas uns e não citas outros e fica, parece que estás a... Mas há muitos, eu gostaria de não citar nomes, mesmo por causa disso, porque há muita gente a fazer bom trabalho, e às vezes tu esqueces um, e dizes, o Cota está me esquecendo, não me considera. É um pouco injusto. Eu aqui, no meu Twitter, assim, quase fui morto, e tive que pôr aqui uma camisa para explicar bem aqui as coisas. Eu fiz uma afirmação, e disse o seguinte, o Edgar Domingos é o Anselmo Ralph dessa geração. E olha, eu nunca fui tão ofendido na minha vida quando depois de eu ter feito aquele tweet. A reação foi tipo, tu falaste o quê? O Edgar... Calma, tá claro. Estás aí? Estás aí? A cena está chegando em delay. Oh, está chegando em delay. Anselmo, não estamos a ouvir. E ainda tem imagem aqui com o nome. Oh, the experience. Tá? Yeah. Pronto, o Candace ia ser morto. A senhora estava a dizer, tu disseste o quê? Tu puseste o Edgar Domingos e a São Rafa na mesma frase. Estás a ficar maluco? Vocês não respeitam a história. O homem aqui teve que buscar uma camisa. Teve que buscar uma camisa e explicar aquilo que tu, de certa forma, explicaste. Que estavas a dizer, tipo, o fato é normal que as pessoas aqui deixem te ouvir quando tu vas para Portugal e, se calhar, tipo, protesta um pouco do público. E eu estava aqui a explicar, e eu fiz a comparação com o Edgar Domingos, porque nós... Ou muita gente olha para o Edgar Domingos. Nos últimos tempos, o Edgar Domingos tem lançado muitos bangas. Exato. E eu estava a explicar que eu olhava para o olho para o Edgar Domingos e vendo o hustle do Edgar Domingos e da maneira que ele está a come up, é de certa forma como é que tu tiveste a come up. Do gênero, tu lançaste História de Amor, certo? E História de Amor não pegou tipo o álbum inteiro, pegou de uma vez. Foi tipo, primeiro pegou o Coiso, o Super Homem, depois o Dona Pega, depois vem o outro, depois vem o outro, sucessivamente, e depois Histórias de Amor. Toda a música que tu foste lançando seria bem. E eu estava a explicar. Não sei depois, filho. Tá aí, pai. Desculpa lá. Tem aqui o meu filho a me chantear. Já vai na face. O computador. Vai lá. Eu estava a explicar de como é que o people que nasceu em 2010. Não, nem o people. O people que nasceu em 2005, 2000. Não conhece o Anselmo que nós conhecemos. Conhece o Edgar Domingos? Não conheço. Porque o Anselmo dos Histórias de Amor, o Anselmo do Cupido, as últimas histórias do Cupido. Nós precisamos ouvir o Anselmo. O Pibo de 2010, by the time ele tem 10 anos, 15 anos, já tá ouvindo, já não está ouvindo o Anselmo, porque o Anselmo já passou para Tuga. Exatamente. Do Anselmo, você tem que me ligar, você não conhece o nome do Anselmo? Ele está falando, não, é Edgar Domingos. Mas ele não, o Anselmo cantou bem. O Anselmo, não, porque o Anselmo não é... Na altura que ele já está a ouvir música e já compra álbuns e por aí fora, já não gostamos, já não está aqui, gostamos da Natuga. Até você ter explicado do Super-Homem, do Dona, do Fanatismo, do Minha Bebê, é tipo, tem que recuar bueno coisa. Bueno, como é que tu te sentes em relação a comparações do gênero? Olha, é assim, de certa forma, é sempre muito bom quando as pessoas podem dizer. Este é o novo Anselmo Ralph. E normalmente, quando é sempre comparado a alguém de sucesso. Né? Imagina. Estão a dizer, é o novo Anselmo Ralph porque tem sucesso. Isso é bom. Né? Porque se fosse,
Se fosse alguém que não tem sucesso, se fosse alguém que não canta tão bem e está a comparar, esse é o novo Anselmo Rafa, você fica preocupado, né? Mas não, estamos a falar do Edgar Domingos, que está a cantar muito bem, está a cantar com alma, com coração. Epa, por acaso eu conheci no dia do meu aniversário, tive a oportunidade de conhecer, epa, super humilde, super bacana. Não é um feat. Hã? Não é um feat. Então, não pode sair. Pode sair, sim. Nós ainda não falamos sobre isso. Angola vai cair. Isso é um feat. Todos os dias, você dia 14 aqui, aquilo é choro, pé. Sabe a luta que não tem pelos papéis higiênicos na Europa? Nós vamos ter luta de guardanapo aqui, mano. Acho que o portão da garagem sobre ele não. A senhora pode encontrar por aí um charmoso em todo VIP. O ação vai dar um. Mas agora estou pedindo para aceitar o nosso namoro. Venga, mané. Super amém. Quem é só pra ir a mesma comentário do Edgar? Como assim? Tipo, queres ouvir falar sobre esse tema? Não, falar do tema, mas é importante, tipo, nós quando falamos aqui de uma cena, é importante trazer isso para saber como é que o artista se sente. Porque uma coisa nós damos a nossa perspectiva, eu dou a minha perspectiva, porque é que eu acho aquilo... Olha, eu sugiro que o Sanete dele continuar assim, vamos marcar outra data. Yeah. É melhor, por causa da experiência, isso é uma conversa muito suculenta. Sim. Porque nós quando quisermos postar isso depois, tem que ter qualidade. Yeah. Então... Você é o teu sobre mim. Lá no céu, vou falar com Deus. Eu vou. Você é de 2005, 2000, 2003. Benga. Os israelis. 2000. Qualidade. Olha só o carro. Tem calça, amor. A falar que ainda fora tanto bom. Que venho a bater nas portas do teu coração. Isto finges que não estás a ouvir. Duda, tu não vens abrir. Se quando estou desses. Querido, és a mulher pra mim, a flor mais bela do jardim. Posso tô morrendo pela paixão. Não quero cair na ilusão. Dá-me a tua mão, és a solução. Pumba, tá tio, eu tô pronto pra mandar mensagem na fulana. Se tu me aceitas, o nosso amor. Não podemos contar uma noite pra aceitar aqui? Tem uma roda. Eu porque sempre super. Eu não sei voar, mas vou ter super. Sonha. Mano, na nossa roda. Mas som. É! Ui, Sandokan é rapper, mano. Sandokan é rapper, mano. Ei, eu san! Ui, estamos lá separando o rapper. O Anselmo Rafa foi o único cantor. A único cantor que eu conheço que na música manda chorar pro pai dele. Cala a boca, manda aí. Yeah. Aí o Cota Cortei, o senhor dele mandava boia. Aí o Cota Cortei, yeah, pode ser o pai do Latão. Não, mas é o pai dele, mano. Pode ser o pai do Latão. Porra. É o pai dele que ele mandava, mano. Depois eu ia descobrir, depois eu me perguntar. É isso. Os homens são muito curiosos. Aí o Cota Cortei.
Sikiiki. Uma de mal, mas quando me toca. Doces loucuras. Olha que cara, recheado com teu batom, me faz pedir. Eu quero bis. Nas palavras que por vezes dizes com teu são as que mais alto ouço e as que mais matam em mim. Ui, essa parte é música que você procura só para sofrer. É assim, meu diretor. Tu que tens uma menina que não te liga, mas queres mandar mensagem. Tu que estás aí, tens aquele gajo que tu gostas, mas ele está fazendo muito com doce. Este é o momento. Estamos aqui a tocar o quê? Confessa! Você é louca? Já? Essa não é conta louca? Ela no terceiro verso. Apagar o fogo que me noiva que vem contigo sinto como um sinto. Sai uma fronte. Doce do pé, tá bom, dança uma aqui. Eu desviado nesse teu afinho de fazer amor, faz mal. Então somos imundo, todo o caixão. Você bem forte essa paixão. É pra mim. Algo sensual. Espera, já estás com wireless? É melhor usar dados. É a melhor usar net dados, mano. Ela é minha xoxa. Eu sou o Rodolfo e ela é sim minha moça. Desculpa por ter te tocado com tanta força. É que eu te sou, mama, ela é... Minha pequena, minha bebê, minha... Liga, só como vai ter pra ti eu dou o meu amor do que defender a dor. Ah, ele é sim a moça, eu sou o Rodolfo e ele é sim a moça. Com tanta força, me dei moça, let's go. Estamos aqui a curtir o Tony Benga. Estamos aqui a curtir o Benga. Epa, a minha neta é uma porcaria. Desculpa lá, pessoal. Não, eu já estou a tentar de tudo. Já tentaste usar os dados? Os dados são a melhor opção. Usar os dados agora está fixe. Agora está fixe. Ok. Só que esse microfone partido, vocês estão a ver aqui um imam. Não, vamos aqui assim. Nessa momento, bebê, teve um pé da participação do Sandokan. Tipo, o Sandokan é rapper, mano. Teve. Tem um pé de participação. Diz-me só uma coisa: como é que tu lidas com o facto de que, apesar de tu seres uma pessoa super humilde e modesta, que nós já notamos aqui, é quanto mais tu vais te levando, e levando, eu digo, no sentido do mediatismo. Há pessoas que vão pensar e vão dizer fogo. O Anselmo antes era mais acessível, eu conseguia lhe ligar, ele me atendia logo. Ele naquele tempo vinha bater a minha porta, eu gravava com ele, eu fazia não sei o quê. Agora quero um feature dele, não sei o quê. Como é que tu lidas com o fato de que tu não vais conseguir explicar a toda a gente que dentro do teu trajeto e do objetivo que tu estás a alcançar, já não vais conseguir trabalhar com certas pessoas que trabalhavas antes? Como é que tu lidas com essa dicotomia? Epá, é difícil. É difícil, não é uma coisa fácil de explicar. É super difícil porque às vezes tu tens
E eu sou daquelas pessoas que digo, epá, vou fazer, mas depois tem um pessoal que trabalha comigo, o pessoal da Sony, epá, tens de ter cuidado aqui, tens de ter cuidado ali. Epá, é super difícil. Não, para ser sincero, ainda não aprendi como lidar com isso. Na verdade, houve uma altura que eu deixei que a Sony pudesse definir isso, né? Só que depois o tratamento às vezes que a Sony dá a artistas que têm uma ligação diferente, estás a ver? É para artistas que há uma ligação que vai beyond tipo o profissionalismo, estás a ver? E depois às vezes não é aquela questão, às vezes nós temos que separar um pouco o como é que eu posso dizer, o profissional, e às vezes temos que dar mesmo uma mão naquele brada que também teve contigo, estás a ver? E epá, eu não me lembro, não me lembro ainda de ter dito a alguém que não podia e que fosse uma questão de estratégia, que eu disse que não podia fazer por uma questão de estratégia. Não me lembro, para ser sincero, não me lembro. Ou porque epá, não conseguia mesmo, estava cheio de trabalho, ou porque epá, não deu, mas assim. Epá, não me lembro de ter dito, epá, não vou poder por causa disso. Epá, principalmente quando é um brada e é difícil, quando eles não estão na tua posição, eles não vão entender. Por isso é muito difícil, estás a ver? Yeah. E isso aí traz-nos para uma conversa que é a conversa business. Tu, Anselmo, naturalmente, conforme foste crescendo, também foi aparecendo do lado do business. Nasce a bom som, tu já começas a gerir uma empresa, etc, etc. Como é que vem essa tua veia de conseguir começar a pôr outros artistas on? E mais do que isso, claro, no limite do teu à vontade, como é que é trabalhar com a tua esposa? Porque nós estamos a precisar desse conselho, Cota. Porque é um equilíbrio que é rígido, mas estás a conseguir gerir isso. Como é que queria que falasse um bocadinho desse lado? Sim, olha, é assim, de certa forma, pá, a minha esposa tem sido, epá, não vou dizer, é mesmo um organizer lixado, estás a ver? Eu acho que nós somos super diferentes, mas é exatamente aí onde, nessa diferença, onde se encontra a perfeição. Eu sou daquelas pessoas que confia facilmente, ela é daquelas pessoas que desconfia. Né? Eu sou daquelas pessoas que sou sonhador e não vou medir o valor para alcançar o sonho. Ela é daquelas mais comedida, que vai dizer não vamos gastar X, embora que é daquelas que diz não, se o sonho é esse, então vamos fazer o sonho aos poucos, até completarmos 100, vamos fazer 20, ela 20, é o cérebro, 20. Tu és o coração. Exatamente. E é daí, é claro que muitas das coisas, às vezes temos as nossas dificuldades, mas acho que a nossa amizade acaba sempre por falar mais alto. Uma das coisas que nós temos que pôr na cabeça, não há ninguém, não há coisa sem exceção, né? Não há regra sem exceção, mas não há ninguém que vai defender os teus interesses melhor que a tua esposa, não existe, porque ela sabe aquilo não é teu, é nosso. Okay. Então não há ninguém que vai defender melhor. Agora, é importante que tu explique, que ela aprenda um bocadinho do teu coração e que tu aprendas um pouco do cérebro dela, estás a ver? Para que então, para que também exista nós, para existir um equilíbrio. Mas é, definitivamente a Bom Som ficou empresa de facto, foi com a minha esposa, ela é que tratou de, porque antigamente sabe como é que nós éramos, fazíamos as produtoras, era só de boca, era só de dizer, é só falar, isso é falar, bom som. exato, mas quem pegou exato e disse, olha, está aqui o escritório, está aqui isso, está aqui, a partir de agora é aqui a Bom Som, estás a ver? Foi mesmo ela, fez uma surpresa e disse, olha, está aqui o escritório, e a partir de agora é aqui, estás a ver? E começou a partir daí. Eu lembro-me que estava sem produtora na altura, tinha acabado de sair da LS, e estava assim meio sem produtora, e nós tínhamos um espaço que era para fazer lojas e por aí fora, e ela, foi mesmo aí numa Madu, põe uma mesa aqui,
cadeiras aqui, o coisa, e disse, olha, vem daqui, me acompanhem daqui. Depois chegamos, o que? Oh, isso é o quê? Eu disse, não, a partir de agora está aqui documentação, está aqui tudo. Bom som, nice. É aqui. Tá já vendo? Foi depois. Ei, uma cena que era o teu dream. Uma cena que era o teu sonho. E a partir daí fomos fazendo isso, outros. Outros. Yeah. Anos, um grande projeto que quando tivemos que inaugurar vou-vos convidar para falarmos do projeto e então e eu já queria aumentar, ela disse, não, esquece, essa altura de crise, vamos, o plano foi assim, vamos seguir com o plano, vamos inaugurar, depois o negócio tem que crescer por si mesmo, estás a ver? Ele próprio quando tiver a dar dinheiro, ele próprio é que vai se pagar para ele crescer. De forma sustentável. Exatamente. Exato, e é uma das coisas que eu tenho, em termos disso, de como gerir o business, tenho aprendido muito com ela, sem sombra de dúvida. Essa foi uma surpresa, eu digo sempre isso, saíste uma grande surpresa, tens-me surpreendido sempre, da forma que tu tens tornado uma grande história. Como é que aparece o Landrick, a Ana Joyce, os Dream Boys, como é que aparece, como é que tu crias o teu roster de artistas para bom som e como é que tu lidas com, às vezes, tu trabalhas no artista e ele amanhã sair da bom som? Como é que isso funciona? Eu já tinha, aliás, a Ana Joyce já tinha feito aquele, já tinha produzido aquele maxi single, né? Já tinha produzido o maxi single. Então, quando criei a Bom Som, aquilo depois a Ana Joyce entra, o Landrick, eu ouvi, eu me agarra só num, quem me falou do Landrick, por acaso, foi a Titica, disse, olha, tem um jovem assim. E fui assinando mesmo assim, uma vez estava no estúdio dos Dream Boys e estava ouvindo, eu disse, olha, é assim, vocês não querem coisa e depois eu disse, oh, pô, já queríamos falar com o Cota acerca disso. Então eu fui assinando assim, né? Principalmente eu queria trabalhar com Young Blood, estás a ver, com pessoas que não tiver, porque deixa de explicar também a temática da Bom Som. O meu sonho é trabalhar com artistas que não são conhecidos. Artistas que ainda não provaram sucesso. Esse é o meu grande prazer, estás a ver, que trabalhar com artistas que eu consigo ver têm talento, mas epá, não são conhecidos, e depois deixar eles desabrocharem e depois dizer, olha, agora segue. Agora, como lidar? Yeah. Super saudável, se posso assim dizer, e com todos tem uma relação super saudável, todos ainda mesmo do lado dos Dream Boys, e como é cota, é aquele respeito respeito que ainda existe. E eu, quando olho para artistas que saíram e que conseguem pegar naquilo que nós construímos e fazer e seguir em frente, é para mim é um orgulho. É tipo um pai, mano. Principalmente porque tu trabalhas com artistas que começaram daqui e depois, de repente, estão aqui, estás a ver? Yeah. Estás a ver? Eu lido super bem. Na verdade, lido super bem. Eu sei que, às vezes, o pessoal e gosta de falar coisas e não sei o que, mas nós por acaso lidamos super bem com isso. Ainda bem, é fixe que essas relações se mantenham, apesar de já não fazerem parte da lei, porque eu acredito que nós angolanos somos muito calorosos e criamos relações para além das relações profissionais. E há vezes pessoas que não conseguem entender essa cena. People pensa, oh, os Dream Boys, o Landrick já não dá na Bom Som, well, já não existe uma relação entre o Anselmo e o Landrick ou entre o Anselmo e o Dream Boys. E é fixe esse respeito e essa consideração
Os Dream Boys tinham saído. Os Dream Boys tinham saído da produtora e houve uma música que entrou no picante, com um dos picantes, que mas eu não posso. Já tens o teu moço e não sei o quê, mas não posso. Que entrou, que eu fiz com os Dream Boys, fui lá e eles já tinham saído. Então não há, não existe. Houve muitas músicas que foram trabalhadas, que foram produzidas pelos Dream Boys, pelo Malária, que entraram no CD do Landrick, e eles já não estavam. E nós lidamos super bem mesmo. Do Malária é um gajo que passou para Estela, mano. Ele está a filmar agora a nossa publicidade para o nosso próximo evento. E é pá, aquele gajo faz tudo, aquele gajo canta, faz vídeos. É pá, é um gajo super, super Estela. Xarota aí para o Malária. Entretanto, tá, falamos da tua parte business, e agora tu estás focado extremamente no teu álbum que já acabou e estavas para lançar no dia 21 e 22, certo? Que já não vai acontecer por causa dessa pandemia do coronavírus. Certo? Certo. Como é que pode, já tens uma data, já estás a pensar numa data que vais adiar, por uma... Não, olha, assim, não vai acontecer é a venda física. Tipo, na a sessão de autógrafos. Mas nós vamos ter digital, então? Vão ter digital e, por exemplo, no escritório da Bom Som, nós vamos estar a vender os CDs. Durante a semana, nós depois vamos avisar a próxima semana onde é que vão estar disponíveis os CDs. As pessoas vão poder sair e normalmente irem comprar. Só que não queremos o aglomerar de pessoas, é que estamos a evitar. É claro que... Exatamente. É claro que não vai ser a mesma coisa. Não vai ser. Corta aqui um certo impacto, né? Mas nós também já estamos a ver, como disse no princípio da entrevista, havia músicas que nós estávamos a guardar como trunfos para... Estás aí? Ok, tu vais ter o álbum disponível em plataformas digitais, Spotify, Apple Music, Kisson vai estar disponível no Kisson? É o Kisson. O lançamento é primeiro aqui, primeiro, como sabes, a Europa sofreu mais com isso tudo, e então, mesmo, só estará disponível, vai estar no Spotify, mas em termos da Apple Music, iTunes e por aí fora, só vai estar disponível a partir do dia 10 de abril, para o resto do mundo. Vai começar uma campanha a partir da próxima semana, mas pá, nós pensamos muito em adiar, mas acho que já estávamos num ponto em que adiar também já não... Porque vou adiar para quando? Eu não sei até que ponto vai essa pandemia, estás a ver? Então, deixa assim, vai digital, vai no Kisson, vai no Spotify... Depois, mais tarde, dia 10, fica disponível para o resto do mundo em termos digitais. E é por aí. Quantas páginas musicais é que tem esse álbum? E podes falar de algumas participações, tanto nacionais quanto internacionais, que vamos ter nesse álbum? Sim, olha. Tem a participação. Tem, no álbum tem 14 faixas. A 15ª música é música exclusiva para o Kisson. Só vão poder ouvir um bocadinho, mas no Kisson vão ouvi-la completa. Yeah. E depois, participações, Looney Johnson, George Prodígio, MC Zuka, mais quem? Ah, Todo El Rato, é um grupo espanhol. E é basicamente isso. Nice. Tu disseste que nessa álbum já não tem produção do Classic, certo? Exato. Mas tem produção de quem? Olha, tem produção, se calhar são pessoas que se estrearam mesmo aqui no meu álbum. Ah, é? São produtores que se estrearam, não digo que se estrearam, mas em termos de produzir várias músicas, tem o OG, que foi o rapaz que produziu, não vou contar, do álbum passado. Tem o Zaki, do Super Squad, que ele se estreou em termos de R&B, pop, por aí fora, o estilo dele era mais outro, mas estreou-se assim. E eu estive muito envolvido
na produção, estive envolvido no que se refere, tipo, não, eu não quero assim, eu quero assim, não, assim, okay. Não, o baixo não é assim, olha, essa guitarra, não, não. Houve produções que eu tenho, tive 5 versões, porque pá, não era aquilo que eu queria, então foi mais por aí, né? Nice, nice. Ah, tem uma pergunta. Como é que ficou, o documentário vai sair para todo mundo, não vai? E como é que ficou a questão da música? Como é que ficou a música do Rick Ross? Nós vimos que ele fez uma música com o Rick Ross. Fez uma música com o Rick Ross, aquilo seria uma oportunidade. Nós temos que andar para os Estados Unidos, andar para o mercado norte-americano e por aí fora, e não sabemos qual é o fica essa música teve. Gostaríamos de saber do documentário. Eu gostaria de saber do documentário, para aquele documentário, a parte que abriu o aeroporto por causa do aeroporto por causa do Anselmo, é uma parte que eu assim estava tipo um bocho, uma zoia. O aeroporto. Lubito ou Benguela? Foi bem, eu já não me lembro. Acho que foi Benguela. Oh, Catumbela, é Catumbela, né? Que tem um novo. Catumbela, exato. Exato. É fácil. Tivemos... a super question, né? Yeah. A primeira é. Do Rick, a música com o Rick Ross, e depois, quando é que o documentário ainda vai sair? Qual é o fim do. Como sabem, batemos mais uma hora do Anormais. Estamos aqui na terceira e última parte dos Anormais. A começar com a terceira e última parte, não. Também na terceira parte. Na segunda parte dos Anormais. Estamos a falar com a Marcelo. Não, não é a última, né? Aqui também vou tomar um passo cocô. E a mãe? A vida só que bateu uma hora. Não, não ficamos sem carinho. Quando bate uma hora de conversa, cai. Então já estamos de volta. Já vamos agora para a última parte. Está fixe. E até já. Danilo, a sessão é mais difícil. Na última parte. Na última parte, foi. É, passa a situação. A sessão é mais difícil. A sessão é muito linda, muito bom. Você tem contato, meu amigo. Fica calmo, moderador. Shout out pro Lobão. O Lobão é que fez essa conversa acontecer. Yeah. Vocês conhecem o Walter Lobão, o campeão? Shout out pro Liga Walter Lobão. Um dos cofundadores do UFC aqui em Angola. Não de UFC, do não chama de UFC, UFC é aquele campeonato. É KPFL. Yeah, mas tem outro nome, mas vale tudo. Do campeonato vale tudo. UFC é aquele campeonato, tá vendo? Sim, eu, por isso eu vou dizer, não, mas essa Lobão é KPFL, acho. Se não estou em erro. King Lobão, yeah. O Lobão que fez esse combo acontecer, mal. Tô fobado, mano. Porra. Ninguém não tem nada, nem vocês estão uma rolote, qualquer coisa que passa comida, ninguém manda nada para o escritório. E tem que perguntar ao Anselmo como é que ele começa a treinar jiu-jitsu. Será que a Yara Dias não está aqui para mandar qualquer coisa da Santos Design? Santos Design não reage. Pô, Sérgio, Dorivaldo, manda pelo menos uma aguita, mano, águas gingas aqui no escritório, nada, mano. Qualquer ninguém coisa, Dorivaldo. Como é que eu estou aqui no live dos Anormais a falar com o lábio está secado, lábio seco? Não, o Danilo está desidratado. Você é fome, mano, ninguém manda nada, qualquer coisita, ninguém quer fazer propaganda da sua. Epa, pô, Sérgio. Tiveram melhor vocês. Quando começamos, até sabonete mandava. É, agora não manda. Ah, é? Tá nos dando de porcaria. Quando saímos daqui, passamos para outra banda, vamos falar, se não esqueceram, não, se não dá, não se não. Nós agora vamos falar com a Selma. Tá vendo? Vamos chegar aos presidentes da República de muitos sítios. Tá vendo? Eles vão ficar nossos amigos agora. Epa. Ainda não estamos arrogantes. Não manda água, gente. Vamos ficar arrogantes. Não mandam, sabe? Não manda nada amanhã. Ah, não, anormais, temos esse produto, vamos usar publicidade. Não. Não, agora é só Zara. Só vocês precisam de Zara, HM para si. No tempo da fome, estava uma máquina de pizza, não mandam nada. Sim. Epa, possas. Aí, você. Batemos uma hora, por isso é que aquilo caiu, uma bem. Não há problema. Mas estávamos a falar sobre a música com Rick Rose e a série do documentário. Com Rick Rose. Com Rose. Epá, era uma das músicas que nós estamos a guardar para depois lançar como single, por acaso. É uma das músicas, porque o que é que acontece? É, na verdade, aquela é uma das músicas mesmo que estou a usar para nível internacional.
Ainda tenho mais duas participações internacionais que acho que o pessoal vai curtir também. Também estamos a aguardar para mais tarde. É, às vezes dá vontade de já dizer, mas não posso dizer. Mas é. Olha, senão o cérebro vai fazendo um problema com o coração. É verdade. É verdade. O que é que acontece? Epá, o The Rick Ross, epá, foi uma cena mesmo. Eu tenho mesmo um pequeno agridoce com essa música. Por quê? Porque a música que saiu na net não era música original, né? Não era música original. Eu lembro muito bem que quando nós estávamos a gravar aquela música Vai Com Calma, eu estava com o Nelson no estúdio e estávamos a gravar aquela música Vai Com Calma. E na altura estavam a ligar lá dos Estados Unidos, olha, o Rose está aqui, porque nós já estávamos à espera há bom tempo que ele gravasse, né? Estávamos à espera que ele dissesse qual é o dia, e não sei o quê, de repente, você sabe, às vezes dá um estalo, é agora, quero gravar agora, está aqui no estúdio, agora. Eu disse, pá, mas nós ainda não preparamos a música, what up então? Não, tem que ser agora, então nós mandamos, como não estava assim a conversar com o Nelson, pá, não, como é hip hop, ele vai gravar, vai ser rap. Vamos mandar um beat, só ele grava e depois vamos construir a música. Então, naquela altura, nós enviamos mesmo o beat do Vai Com Calma, né? Do Vai Com Calma, enviamos o beat e depois ele disse, ah, mas preciso um tema, o que é que eu vou falar? Então, eu disse, epá, mano, vou só traduzir aqui o Vai Com Calma aqui rápido, deixa gravar, e envio. E então, só para a coisa, gravei, enviei, ele gravou. E é aquela versão que vai parar na net. E é pá, um gajo disse, é pá, fone, vocês já estragaram o trabalho. Mas então, quem liga então? Pá, quem liga o som? É pá, eu tenho as minhas suspeitas, mas é pá, whatever. Whatever. Já passou. Já passou, mas foi isso que deu. Gravamos o vídeo, tenho o vídeo feito, tenho tudo. Gravamos o vídeo em Miami. E, aliás, há uma vez, é só para vocês verem como é que são os artistas. Há um post que o Rick Ross fez que ele está ao lado de um private jet, né, de um avião privado, e tem dois Rolls Royce. E depois tem assim, acho que ele está com uma garrafa de champanhe, já não me lembro a marca, na mão. Belém. E depois ele faz assim o post, tipo, a dizer, tipo, that's what, tipo, a minha vida, bowling, estás a ver? E eu vi aquilo, que ele nem fez um tag, o que você foi no vídeo? Isso é a cena do vídeo, mano. É só para ver, às vezes, a vida do Já aproveitou o vídeo para fazer um flossingzinho. Como é que tu vês essa cena do... Imagina. O que eu noto? A maior parte dos artistas angolanos, e nós temos bué de exemplos, sempre que fazem um feature com um artista internacional, daquela dimensão do Rick Ross, o mambo parece que não baza como devia bazar. Vou dar um exemplo. O Paul G gravou com o Aiken, o Mambo parece que não basou. Mas eu gravou com Fabulous. Já nem sabia. O Preto Show gravou com o Davido, o Mambo não basou. O próprio Davido gravou com o Mick Mill, o Mambo não basou. Gravou também com o Chris Brown, com o Chris Brown basou. Com o Chris Brown não basou como tinha basado. Bom, a cena no, o som não basa no território do Dead. Vou chegar aí. O que é que tu achas que está faltando essa sinergia África-América para as nossas músicas conseguirem crossover como as músicas latinas crossover over there, por exemplo? Olha, eu acho que está a faltar, primeiro, é os artistas que nós fizemos o featuring, levarem esse, investirem um pouco no featuring, não digo investirem em coisas mais... Mas, tipo, dá um rala, estás a ver? Abraçarem o projeto. Quando isso não acontece, é só... Nós não somos daquele território, estás a ver? Se não é eles que têm a iniciativa de dar o push, fica difícil. Fica super difícil. Essa é a primeira coisa.
E a segunda, porque fica tipo que eles não estão a reconhecer, é tipo aquele filho que eles têm vergonha, epa, não falam sobre aquilo, falam sobre outros projetos, mas depois não falam sobre, epa, não, olha, fiz um featuring com esse artista, está aqui a música, já foi fixe, é uma música assim, não falam, praticamente não falam, estás a ver? Eu não sei se há uma entrevista do Akon a falar do Paul G na América. Eu não sei se há uma entrevista do Fabulous a dar conhecimento ao Paul G na América. Então, quando isso não existe, se é para fazer o crossover, como é que o pessoal de lá vai saber que esse feature existe? Estás a ver? E depois tem outra coisa. A outra questão é que a música não anda sozinha. Principalmente na América, não anda sozinha. É preciso cash. Investment. É preciso investment mesmo. Tens que investir. E foi isso que eu fazia, tive a oportunidade de fazer um bocadinho o trabalho de casa durante esse tempo todo e também try to figure out, tipo, tentar saber por que a música aqui, exatamente o que vocês estão a dizer, por que a música não baza? What else? Estás a ver? A qualidade está lá. Exato, e então, uma das coisas, o artista tem que estar mais presente. Nós, artistas, temos que estar mais presentes. Eu acho que do Chris Brown com o David só ficou mais conhecida porque o David tem estado muito tempo na América, estás a ver? E tem estado a mostrar a música e por aí fora. Nós temos que estar mais presentes, não podemos, pá, não existe semear e tentar colher sem regar, sem ir lá, tentar, estás a ver? Não existe isso, temos que estar sempre lá. E temos que investir no som, temos que investir nas radios, fazer entrevista, porque assim, na verdade, quando tu fazes um featuring com Rosé, quando tu fazes um featuring com Akon, epá, tu tens um bom cartão de visita para lá. Agora só precisas mesmo de investir, porque quando chegas numa Hot 97 e dizes, olha, eu tenho um featuring com esse artista, what up para tocar? Ele diz, oh, é com esse artista? Ah, fiz. Mas também, falando isso tudo, também é um bom cartão de visita, mas também temos a questão de que às vezes quando tu fazes com artistas que estão bué, têm bué de featurings, a rádio depois não toca o teu. Porque ele vai me dizer, epa, fogo, já temos Rosé, já temos aquele artista featuring Rosé, que é da América, já temos o Meek Mill featuring Rosé a tocar, já temos o não sei o quê, epa, vamos tocar muito Rosé. Não, esse ainda fica aqui de lado, estás a ver? Hoje em dia... Desculpa te cortar, esse mambo que tu estás a falar, tem essa tua perspectiva, tem a ver com a tua maturidade na leitura do game, né? Por quê? Porque nós aqui em Angola estamos limitados a um game muito para a Rádio Luanda, a Rádio Nacional, etc. Quando tu fazes o crossover e vais para Portugal, já começas a entender o game da Mega FM, da Mega Hits, não sei o quê, como é que aquilo funciona. E já consegues fazer um paralelismo com a tua experiência nos Estados Unidos. Se eu tiver errado. Exato. É, não, é verdade. Porque hoje o game é visto... Mas também temos atenção. Existem realidades diferentes. A nossa realidade é totalmente diferente da rádio, da realidade lá. Por exemplo, Portugal não se paga a rádio. Não se paga para tocar. América paga-se. América fazem tipo pacote. Como aqui fazem? Aqui às vezes fingem que não fazem, mas fazem sim. Mas também o visto da América é que tu pagas a princípio para tocar a tua música, mas quando eles começam a tocar a tua música organicamente, a rádio te paga por cada spin. Então, exatamente. Tu investes de volta. Exatamente. Lá os direitos autorais é mesmo... Yeah. Então, são coisas diferentes. Ali, na Europa, a rádio decide, é que decide o que é que vai tocar. Tu podes vir com um investimento. Não, vou isso, assado e cozido. Não. Calma, em Portugal, quando digo a Europa, digo mais Portugal, tipo RFM, comercial e por aí, eles é que decidem o que vão tocar. Não, tu podes, não vale a pena chegar lá, não, eu tenho X, não, isso não acontece lá. Não, é totalmente diferente. Mano, o que é que tu sentiste em Portugal? O Kendas morou, nós sabemos da tua realidade, porque o Kendas morou 10 anos nos Estados Unidos e eu morei 10 anos em Portugal. Então, nós estamos a falar dos dois mercados que tu também, até certo ponto, conheces e dominas. Exato. Dominar não digo, América estou a tentar. Mas dominar do ponto de vista do conhecimento. Exato. Saber o quê? Dizia eu, em Portugal eu sinto muito que existe de facto e eu sei que isso é o que estou a falar, não a Selma. Existe um lobby criado no sentido de dizer assim, ok, agora quem vai bater são estes aqui que estão aliados a esse grupo de interesse e a nossa interesse é que este aqui bate agora por causa disso e daquilo.
Nós queremos saber qual foi o teu cartão de visita para tu entrar em Portugal. Como é que tu começas a bater lá e como é que tu começas a conhecer o game lá e o que é que tu sentiste? Tu em Portugal sentiste bem recebido, porque não é muita experiência dos artistas angolanos. Tipo, tu és um dos poucos cantores angolanos que foste para Portugal, não para cantar para os angolanos que vivem lá, mas para cantar para os portugueses. Tu foste às cidades que eu nem sabia que existia, mano. Tu foste às cidades que não está no mapa de Portugal, mas tu foste àquela cidade. Foste à terrinha, foste lá à terrinha. Exato. Vi velhas a cantar a tua música, velhos lá tipo em frente a cantar a tua música, dançando a tua música, eu fiquei tipo, bro, o Anselmo está cantando em Portugal para os portugueses, não é para os angolanos. Olha, é assim, houve uma série de eventos que ajudaram o meu crescimento em Portugal, que eu não posso simplesmente desconectar esses eventos que epá, foram mesmo. O que é que acontece? Quando eu começo, né, começo a cantar em Portugal, nas discotecas ainda, e quando eu e o Clássico, o Nelson Clássico, estávamos a tentar ver como é que é para tocar na rádio, não sei o quê, epá, nos foi dito de caras, pá, mano, esquece, nunca vais tocar. Esquece. Eu lembro uma vez alguém disse assim, peraí, não, assim, eu gosto muito da tua música, mas tocar na RFM, música angolana, não falei, não, esquece, tenta outra coisa, esquece outra, vai na outra rádio, mas esquece. Foi, olha, vai no tua bola, pessoal. Boa de... Boi desmoralizado, ficamos foda, mix aqui é. E depois, mas e depois que... nós avisamos, mas... o Anselmo é bom. Mas o Anselmo na bola de Exatamente. Olha, o primeiro concerto que eu faço, que é o concerto ao vivo que eu tenho, o DVD ao vivo, que foi, fiz em 2012, no Campo Pequeno, que encheu. O Pipo ignorou, foi pânico mesmo, entre coisas, mas tipo, na rádio não falavam disso, é tipo, não existiu, estás a ver? Tipo, não existiu. Yeah. Eu, quando enchi a primeira vez o meu Arena, também ignoraram, tipo, eu disse, Fonex, eu enchi esse filme. Não, não, não há revista, não fala, não. What happened, então? Eu acho que foi quando o pessoal começa, quando tu vês certas classes, da socialite portuguesa começam a abraçar, tipo quando eu vou cantar o Big Brother, estás a ver? E a Fanny fez aquela promoção e por aí fora, e principalmente quando epá, um gajo tem uma ideia de mestre ali na RTP e diz, epá, vou convidar o Anselmo para fazer The Voice. Eu disse, mas o que que te deu? Eu disse, epá, eu quis fazer algo diferente. Quis fazer algo diferente, mas eu disse, mas tu alguma vez me ouviste a falar? Se falo bem? Se falo... Eu disse, olha, aquilo foi mesmo só uma aposta, porque eu não sabia se falavas bem, se falavas mal, como é que... Foi mesmo uma aposta. E, epá, e quando entra para o The Voice, aquilo, epá, contribuiu muito. Contribuiu muito. A cena foi quando outros portugueses vêm seus irmãos portugueses abraçarem a música angolana, abraçarem a música de Anselmo Ralph. Aquilo, nós costumamos dizer assim, tipo, deixou de ser vergonha de gostar de música. Até disse de Anselmo Ralph. Cantor português. Mano, não vamos falar com a cozinha, né? Vem aqui um comentário de uma rapariga que disse agora a São Mais Orgulho de Portugal. Tipo, colocaram já um cantor português que a vida do presidente. O público angolano é ciumento, tu sabes. Eu sei. Olha, e depois. Depois de bater em Portugal, ele já cantou português. Não, mas e a questão. Mas atenção, eu também vou vos dizer uma coisa. Eu tenho que agradecer o público português porque. Se fosse questão de não querer mesmo ouvir, não importa se estás a fazer boa música, não ia entrar lá, mesmo, não ia entrar. Foi mesmo a massa jovem que foi ouvindo, que foi promovendo, estás a ver? E foi essa mudança de mentalidade, porque, pá, querendo ou não, nós aqui também temos que fazer essa abertura, porque nós reclamamos bué que lá... Não ouviam, mas agora já estamos a ouvir, já teve, estou lá eu, está Matias, está C4, tem muitos artistas lá conhecidos que tocam na rádio e que passam e não sei o quê.
Mas quando é que Angola vai também tocar? Nós reclamamos, bué, mas quando é que Angola também vai tocar música portuguesa? Quando é que Angola, estás a ver? Tem que ser recíproco, estás a ver? Tem que ser recíproco. Okay. E eu acho que nós podíamos ganhar muito com uma indústria mais unida, mais unida, poderíamos ganhar muito. Mas infelizmente nós às vezes só vemos o nosso lado, né? Queremos tocar lá, mas depois não conseguimos dar, estás a ver? E é importante também pensar nisso. Agora, quanto a ser... Epá, eu estou sempre... E aquele carinho, eu acho que quando muitas das vezes dizem Anselmo, é orgulho de Portugal, é aquele carinho, porque eles sabem que eu sou angolano, tá? Eu faço a chama de dizer. Não, mas é aquele carinho. Está angolando mesmo lá. Sinto-me. Há várias vezes no The Voice, eu falava, tá, eu como estrangeiro, e eles cortavam sempre, ah, já não é estrangeiro, tu és de cá, tu és de nossa. E eu dizia, olha, pá, eu sou grato pela vossa hospitalidade e o vosso carinho, mas atenção, eu sou mesmo angolano, tá a ver? Sou mesmo angolano. E uma das coisas mais surpreendentes é o facto de que, por exemplo, já houve vários descendentes de angolanos ou angolanos que estão lá a viver há bastante tempo e que têm sucesso e que tu vês, mas a dicção é já mesmo tuga. Epá, eu ao falar, dar entrevista, é mesmo a dicção mangopa. Às vezes pode sofrer uma outra influência, mas é mesmo, epá, é mesmo a falar, é angolano, não tem como. E epá, eu fui super bem recebido. Eu acho que fui dando a oportunidade de ver, porque até então nós tínhamos, epá, poucos artistas. Epá, eu tenho que ter cuidado, há coisas que não podem dizer, né? Há coisas que eu prefiro não dizer, mas pronto, foi um bom coisa. É melhor não... Tem que cair dentro daquela linha do músico também, correto, não precisa. Exato. Há coisas que não são para ser ditas. Às vezes podemos dizer assim num fórum mais privado, mas há coisas que se calhar as pessoas não entendem, vão entender mal. Mano, estamos aqui já na reta final da conversa contigo, não sabemos como passar, mas vamos fazer assim umas perguntas um bocadinho curtas, e as perguntas que também os nossos seguidores e membros da família anormais mandaram para ti, e vamos tentar responder de maneira curta, que é para conseguirmos avançar para a próxima parte. Ok. Mano, tu és uma pessoa que, do ponto de vista da fama, estás entre os mais famosos da Angola, e não só. Tem uma questão de celebridade. E há celebridade mesmo. Ninguém consegue. Tu és um dos cantores mais inacessíveis da Angola. Yeah. E o que eu queria perceber é, quem é que te deixou starstruck? Quem é que te deixou lançar um starstruck? Tu ficaste tipo... Ficaste batido esse filme mesmo famoso, ou mesmo toma like com esse filme. Cá em Angola? Não, internacional. No mundo inteiro. Pode ser Angola, pode ser tipo lá fora. No mundo, Angola. Quem é que o vídeo ligaste para se estar aqui? Epa, olha, vou dizer. Uma das pessoas que me fez também dizer Fonix, estou com cota bonga. Foi bonga, foi o Barcelona de Carvalho. Que eu convidei, foi um dos convidados também. Foi dos convidados. Che, o Will Smith está a postar bonga. Como então? Você não brinca. É no seu moral. Não, mas olha, foi uma honra, porque epa, eu nunca tive assim com cota, estás a ver, e ver uma pessoa, quem viveu fora sabe que ouviu muito bonga, está a ver, embora, porque os mais velhos ouviam muito bonga fora de Angola, então tudo é aquela coisa, ouvia-se muita música, muito Paulo Flores, muita música da terra, estás a ver? Queria mesmo aquela música da terra. E então Carlos nunca Buriti. Exatamente, Carlos Buriti, nunca tive a oportunidade de estar assim com cotas. Já tive cotas com Paulo Flores, Eduardo Paim, Carlos Buriti, mas pá, primeira vez tive, convidei o Cota para ir para fazer parte do meu Dream Team no The Voice. Okay. E epa, eu disse, fogo, olhei para o Cota, eu disse, xê, estou com cota bonga. Estou com cota bonga. E aí foi, pá, foi uma das pessoas que deixou uma coisa. Uma das vezes também, quando Jay-Z veio cantar cá,
Eu antes do Jay-Z entrar, eu fui o último artista. Eu cruzei ainda com ela entrar para o palco, no Karl Marx. E, epa, okay. E foi também um dos artistas que eu disse, foda-se, cruzei, ele viu, ele me olhou, eu lhe olhei, yeah. Pelo menos eu sei, Jay-Z já me viu. O cara nem viu, você só cruzou. Nada, né? Só cruzou. Yeah. Olha, mano, como é que é o Cristiano Ronaldo? Olha, Cristiano, também é outra pessoa. Cristiano Ronaldo, epa, eu quando o conheci, eu estava à espera, né, daquilo que ele... supostamente parece ser que parece ser uma pessoa que muita gente diz arrogante, mas epa, é uma pessoa super à vontade, uma pessoa só para ele convidou-me antes de fazermos até como é que eu posso a publicidade, ele convidou-me para o aniversário dele e havia de ser a surpresa. Então eu estava ali à espera ao lado da cozinha. E ele vê onde é que está esse gajo. É a primeira vez que eu estou a conversar com o Cristiano. Estás a ver? Onde é que está esse gajo? Está onde esse gajo? Está a dizer, pô, mas esse gajo não está. Está onde esse gajo? Eu quando vi, levantei e disse, como é que é? É logo um abraço, estás a ver? Eu disse, e a boi caloroso. E a boi caloroso. E eu disse, epa, eu pensei que fosse mais baixinho. Ah, pensaste que era um mais baixinho. Sabe o que eu estou a falar, né? Pensaste que era mais... eu disse, mas encontraste aqui o matulão, né? Epa, o gajo foi super, tipo... Epá, obrigado por estás vindo cá, e não sei o quê, epá, obrigado por isso, vais causar um maior pânico aí com a malta, vai ser uma surpresa grande. Eu disse, epá, quem é que vai cantar? Quem mais é que vai cantar? Quem é que mais está aqui? Não, tu és a surpresa da noite, tu és... Eu disse, eu... Papai do Brasil, mano, tu estás a pensar aí já em Nova York, eu já fiz a vida toda por... Exatamente, olha, estás a ver... Olha, quando entramos para ali... ver aquele pessoal, os colegas do Real Madrid a cantar, ele subiu no palco, começou a cantar o Nome Toca, a cantar outras músicas. Oh, aliás, quem tinha essas filmagens era o Camilo mesmo. Quem tinha essas filmagens era o Camilo, era o Travassos. E o que é que acontece? O Camilo doeu a pagar. Por quê? Porque depois de filmarmos ali a festa, epa, ele estava sempre a dizer, o Cristiano estava sempre a dizer, epa, cuidado lá com essas filmagens, como vem aqui, estamos em família, estamos em coisa. Okay. E falou uma vez, depois voltou a falar, já quase no fim, voltou a falar, epa, olha, tenham cuidado com aquelas imagens. Eu disse, não, peraí, calma, chamei o Camilo, apaga só essas imagens. Epa, exato, ele disse, epa, apagar, eu disse, apaga só. Apaga só. E apagamos e ele agradeceu. Tem um jovem brasileiro que eu já vi em um programa brasileiro que canta todas as suas músicas. E eu não sei se lá no Brasil confundem com as músicas dele. Eu não sei se já chegaste a ver essa cena, mas no YouTube. Ele canta todas as suas músicas, ele vai aos shows interpretar as suas músicas. Eu não sei se já viste esse deve vídeo. Deve ser o coisa, como é? É, para tomar esquecer o nome dele, caraças. É o filho do... Ai, caramba, toma. Zé Flip, é o Zé Flip. E acho que o banco brasileiro passa naquelas músicas são dele. Não, mas os direitos estão a cair. Sim, os direitos estão a cair, por isso é que eu estava dizendo. Não, porque a primeira vez que eu ouvi, eu digo, olha se está a roubar a música do nosso hino. Ele está falando que essa música não é do Brasil, não, pensando que ele é que chegou essa música, não está a ver? Mas lá... Mas no Brasil isso é impossível. Lá fora é mesmo assim. Lá fora é mesmo assim. Essa música, o Nome Toca, já tem um espanhol que cantou também. E é mesmo assim. A única coisa que ele tem que fazer é ir lá à Sony, a ATV, pedir autorização, dar essa autorização e acabou. É, porque as músicas lá estão registradas, não estão registradas como Zé Filipe, estão registradas ao Selmo Ralph. Então ele cante. Ele está ligando muito, ele está a yeah. Mudar o quê? Vamos passar as perguntas do público. Essas aqui vamos tentar responder de forma mais curta, porque já estamos na reta final. Já pensaste em ser mentor de jovens da próxima geração e dar-lhes feedback dos ins and outs da indústria? Acho que alguém ligou para ele. Vamos esperar a internet estabilizar. Uma taça de legal, mano. Esse é o caminho. Fitinho da Nike aí. Amamos um pouco.
Nike. Tu dá mais roupa quem? Nike. Depois e depois dá mais roupa quem? Nike. Fiction da Nike, mano. Tissola, tá só uma disso que nós estamos embaixo hoje. Do Anselmo? Tem razão. Yeah, tem razão. Não tem como. Não tem como, é um líder. Opa, pai. Eu vou bajular, só matei morrer, não tem como. Sim. Já agora, estás no live para falar, estás nos bajular também. Estás aqui no bajular. Não, não sou bajulador, do Anselmo. Algum problema? Passas alguma coisa? A normal aí que é os bajuladores, do Anselmo, tá bom? Ou quer comer, amor? Pode ser mais alguma coisa. Aí, Lindo. Ah. Então, você não pode bajular à vontade, mano. Não, na tua casa você não pode bajular. Pô, então. Tem que bajular lá onde? Na dela, se calhar. Oh, oh. Confitinho da Nike, confitinho da Nike, confitinho da Nike, confitinho da Nike. Oh, Nike. Epa, desculpa lá. Não, sei lá. Ah, agora... Já está melhor do que antes. Estávamos a dizer, uma das perguntas aqui da nossa família dos anormais foi: já pensaste em ser mentor dos jovens, tipo, dos jovens da nova geração, passa a redundância, e ser tipo mentor e ensinar os ins and outs do games? Já pensaste nisso? Pá, já, mas acho que o melhor. Melhor que ser mentor é mostrar, estás a ver? Eu acho que, acima de tudo, eu tenho ainda que fazer certas coisas, dizer, olha, é assim como eu fiz, é desta forma que eu fiz isso, é desta forma que eu fiz isso. Porque às vezes acabamos por ter muita teoria e... Como? Acabaste por ser um exemplo e eles seguirem, né? Agora... Exato. Não, mas também falar, estás a ver? Às vezes nós temos que fazer, é tipo um professor, faz primeira conta e depois explica, olha, faz-se assim, estás a ver? E às vezes nós temos que fazer, porque às vezes nós temos muita teoria e depois, epá, às vezes estamos a ver, ok, tá bom, mas tu já fizeste o quê? Tu que estás a falar, estás a ver? Porque é a melhor maneira, é, por exemplo, é a melhor maneira de ser cristão, de falar sobre Cristo, às vezes é tu viveres a vida de cristão e dizer, ah, afinal é assim, estás a ver? É a mesma coisa de que, por exemplo, o amor, né? Tu podes me dizer, podes dizer, eu te amo, eu te amo, eu te amo, mas se tu não respeitas a pessoa, se tu não cuidas da pessoa, epá, é só boca, estás a ver? Thanks. Okay. Portanto, é dessa forma. Vocês estão a ouvir, né? Porque eu estou a ouvir com muitos cortes, estás a ver? Estamos a ouvir perfeitamente. Okay. Outra coisa. Quais são as tuas maneiras de lidar com o stress da fama? Sabemos que faz jiu-jitsu, faz ginásio, meditas. Como é que tu lidas com o stress da fama? Olha, com o stress... Epa, eu sou mesmo cristão. Houve vezes que eu... Tipo, afastei um bocadinho da igreja. Mas hoje em dia... Epa, luto para ter uma melhor relação com Deus. Vocês não sabem, né? Mas eu, quando entrei para a igreja, eu estava para ser pastor. Eu era daqueles que entrava... Eu entrava para o trem, eu entrava para o subway, né? Para o trem. Depois da universidade, eu abria a Bíblia e começava a pregar. Eu dava ensinos bíblicos, estudos bíblicos na universidade também, para quem quisesse e por aí fora. E a sério. Era mesmo evangelista, pegava e dizia, como é que Deus é? Não, via mesmo Danilo, como é que é? Tudo bem, oh, meu nome é Danilo, meu nome é Anselmo, olha, estás interessado em conhecer mais sobre Deus e isso, sobre Cristo, você que da Bíblia, todo mundo falou... quando passar sua vida, é mesmo assim, yeah. Chamar, né? Todo mundo está passando, só para olhar para frente. Ah? Você era aquele Luiz que todo mundo passava, só para olhar para ti, para todo mundo só estão olhando para frente. Exatamente, eu era esse gajo mesmo, esse gajo mesmo que está a dizer, epa, o Luiz está aí, tá, vamos entrar. Okay. E então para dizer como é que eu faço para lidar com a fama, epa, é muita oração e é família. Minha família, epa, a minha esposa também contribui muito para um gajo poder lidar e meter... Às vezes, quando estou abatido com alguma coisa, vem, amor, é normal. Vamos só, não, epa, não liga, vamos a isso, vamos em frente. Yeah. Tá, correndo. Mano, se algum dos teus filhos quisesse seguir carreira artística, qual seria a tua posição?
Epa, fogo. Eu às vezes só é mais pela minha filha. Às vezes, epa, eu não sei se cria. Eu digo sempre, se eles realmente que quiserem, vão seguir. Epa, eu vou ter que aceitar. Mas não era isso que eu gostaria que eles fizessem. Por quê? Porque normalmente eles vão estar a crescer sobre a sombra do sucesso do pai. E poder passar isso é como é poder sair dessa sombra é difícil. Poderes ter o crédito de ti mesmo, por exemplo, uma filha ou uma minha filha dizer não, ela é famosa mesmo por ela, é difícil. Tá, sabe? Essa música não é filha dançando. Oh, exatamente. Exato, estás a ver? E é isso, essa dificuldade que eles vão ter que enfrentar, estás a ver? Esse risco aqui está-me a irritar, cara. Mano, alguém aqui diz que adoçaste uma música com a NGA, mas não ouvimos. O que é que se passou com essa música? Adocei uma música com a NGA. Mas, olha, essa é a questão de muitas das vezes fazes a música. Foi mesmo a minha parte, porque a parte do NG estava mesmo forte. Mas a minha parte. Estás a ver? Estás a ver? Mano, não, estás com o beat, não está com o beat. Já me disseram que és muito profissionista no estúdio, mano. Que apaga verso, põe verso, apaga, grava de novo. Não está aguentando beat. Estás a ver aquele, estás a ver aquela coisa que você põe o teu verso. Estás a pensar que a música está fixe, depois quando vem outro e põe, você diz, não, um pouco, afinal a minha parte não está boa. E foi aquilo, epa, ficou naquela de se melhorar a música, mas depois nunca se fez, né? Mas é aquilo. Assim mesmo, empataste com o verso do NGA, mano, assim não dá mal, o verso do NGA por tua culpa. Está guardado, tá mesmo guardado, está guardado, vamos ouvir. Yeah, ok. Aqui alguém diz, isso é de um seguidor angolano, diz, por que que nunca te manifestas em questões que tenham a ver com política ou racismo e coisas do género em Portugal ou em Angola? Essa é uma cena que tu é que escolhes? Olha, é assim, por que que não me manifesto racismo? Eu acho, e eu gostaria aqui de falar, há muitas coisas que nós temos que começar a ver. O racismo interno. Nós falamos bué do racismo em Portugal e lá fora, mas depois não somos capazes ainda de enfrentar e falar sobre o racismo que existe aqui no nosso país. Sobre. Nós temos que aprender, por exemplo, há uma. Às vezes, quando houve uma onda de falarem das mulatas e de não sei o quê, de não sei quantos, mano. Passamos todos angolanos, e às vezes, se fosse ao contrário, epá, isso aqui seria um bicho de sete cabeças, das mulatas falarem. Uhum. E epá, isso, principalmente um gajo que viveu na América, sabendo que lá nos vêm todos iguais, todos somos negros, epá, faz-me bem confusão a questão de nós mesmos estamos a nos definir por mulatos e negros e epa, vocês estavam a ouvir? Estamos. Somos todos iguais, faz-me boa confusão às vezes nós quando nos definimos como os mulatos, os epa, a mim, eu estou sempre, mesmo em família, estou sempre a debater, não, isso não é mulato, é mesmo negro, somos mesmo negros, esquece isso. Então, é importante nós começarmos a valorizar, porque existe muito racismo aqui, existe muito racismo em África, e é importante nós começarmos a nos. Sabes que às vezes o pessoal só nos abusa porque vê que nós próprios também olhamos alguns unidos. De nós em baixo, não somos unidos e olhamos alguns de nós, porque há racista mesmo aqui que está a ver o irmão igual e que lhe olha, tipo, está abaixo dele, estás a ver? Epa, e é isso que nós temos que combater. Por exemplo, eu hoje em dia incentivo bué de gente, porque eu fui vendo e percebendo que muitas das vezes o racismo é questão de poder, é falta de poder. Porque quando os chineses, né,
antiga, há uns 10 anos atrás, os chineses também eram, eram vistos tipo como... Epá, sem, não quero... Uma raça inferior. Mas até quando se tornaram uma das grandes potências mundiais, hoje em dia os chineses são bem-vindos. Os turistas chineses são dos que mais gastam. E hoje em dia os chineses são bem-vindos. E essa é a questão. A questão é, eu, hoje eu incentivo bué de amigos estão fora a dizer, epá, invistam no vosso país, vão em Angola, mesmo que não querem viver lá, mas abre lá uma lojinha. Aquele, o país tem que ganhar poder. Vocês, olha, lembrem-se quando a Angola estava na máxima mesmo, barril de petróleo estava lá. 2010. Exatamente. Exatamente. Vocês ouviam muito essa questão de racismo? Ouviam muito, porque o angolano começou a ter poder. Começou a ter poder. E então, muitas das vezes, batiam bolinha baixa, estás a ver? Mas quando esse poder vai-se, volta-se a ver isso. Nós temos que voltar a ter poder aqui em África. E a partir do momento que nós começamos a ter poder, nós vamos começar a poder dizer, olha, nos trataram assim, então vamos cortar isso. Trataram o meu povo assim, então vou cortar isso. Achas que mesmo do ponto de vista do país e do ponto de vista daquilo que nós representamos, consigo entender da tua perspectiva, há que se separar. Primeiro nós nos unirmos mais internamente e depois temos uma estrutura econômica e social forte o suficiente para fazermos frente a essas situações que acontecem na Europa, para quando isso acontecer, nós podemos nos defender de maneira conveniente, né? Não, Exatamente, exatamente, porque nós, quando estávamos a booming exatamente, e nós não havíamos passado do eu defendo. racismo, não quer dizer que não havia racismo, tem a ver que nos toleravam. Nos toleravam, mas o que eu quero dizer é que também nós teríamos mais argumentos para conseguir contrapor isso enquanto país. Vocês estão a falar muito, vamos cortar esse mapa aqui. Mas esse mapa aqui. Este é mais fundamental para lutar contra exato. Mas depois, mas depois do país internamente, eles internamente vão ter que conseguir se resolver, porque o dinheiro domina tudo. Está sabendo? Porque vê uma coisa, o racismo em si, há vezes que não vais conseguir tirar de uma pessoa. O racismo em si, não vais conseguir tirar de uma pessoa. A única coisa que nós queremos é respeito. Ok, não me curtes, yeah, whatever, mas respeita-me. Estás a ver? Há raças entre si que se calhar não, pá, não vão controlar porque somos culturas diferentes, às vezes vão nos ver diferente, mas respeita-me, tens de escolher. E até se me olhar, é só isso. Porque racismo em si, às vezes te arrancar de uma pessoa, tu tens que mudar as crenças dessa pessoa, tens que mudar a ideologia dessa pessoa, tens que às vezes recuar anos e mudar a educação dessa pessoa, quem é que lhe instruiu, como é que foi instruída, como é que... E, epa, às vezes estamos a falar de pessoas que têm 60 anos, 50 anos, e queres mudar agora essa pessoa, não vais conseguir. Mas o único, o que podemos mudar é exatamente o respeito, né? O que tu pensas na tua cabeça, e a cabeça é tua, mas a partir do momento que sai da tua cabeça para a tua boca, aí já é diferente, estás a ver? Então, isso, e isso aí nós mudamos com poder, isso aí nós mudamos com relações. Quando nós tivermos poder e conseguimos dizer, não, aqui não, desculpa, aí nós vamos poder exatamente definir aquilo. Que quando nós tivemos poder e conseguimos dizer, olha, não, tem que haver uma lei em que insultar um negro ou não sei o quê é ilegal, pode-se levar a tribunal e não sei o quê, não sei o quê. Nós temos que ter poder para definir essas coisas e sem poder, pá, é difícil, nós estamos aqui como pedintes, estás a ver? Essa questão, e muitas das vezes... E muitas das vezes eu não falo, muitas das vezes não falo exatamente isso, porque nós estamos a começar do fim em vez de começarmos do princípio. Nós estamos a falar de... Estamos a querer reclamar coisas que acontecem lá fora, quando nós temos que tratar do racismo cá dentro, como é que se chama, o complexo cá dentro, e sermos mais unidos. A verdade é que quando nós começamos a sermos mais unidos e acabarmos com o racismo cá dentro, preconceito cá dentro, para mais fortes seremos lá fora. Estás a ver? Você, lá fora, quando insultam um cabo-verdiano, é como se tivessem a insultar todos os cabo-verdianos. Os angolanos ainda nos falta chegar até aí, estás a ver? Mas nós temos que começar a arranjar, a arrumar as coisas aqui em casa. Falando de política,
política é uma coisa que nem tudo aquilo que nós estamos a ver é aquilo que é. Há uma das coisas, eu às vezes gostaria de fazer política, mas o que que acontece? Eu sinto que a política corrompe muito o coração de uma pessoa, porque a política às vezes é dificilmente é verdade. Tu tens que manobrear muitas das vezes a verdade. E às vezes não é porque és uma pessoa má, mas a política é isso mesmo, muitas das vezes. Tens que manobrear a verdade. Estás a ver? Essa é a verdade da política. É, às vezes é para, eu tenho que dizer ao povo uma coisa que não é, mas não é porque és mau presidente, essa é a verdade da política. E então, às vezes tu estás a falar, de coisas que não é bem assim. Quem é que te garante que aquilo que estão a dizer é aquilo que é? Estás a ver? Estás a falar de política, principalmente no nosso país, em que a verdade é muito subjetiva. Está muito escondido. Exatamente. É dúbia. A verdade não... é dúbia, estás a ver? Ainda não estamos perto a 100% de uma verdade, estás a ver? Ainda estamos longe. Não estou a dizer que as pessoas são más, não estou a dizer do coração das pessoas, mas estou a falar que falar de política é muito difícil, Eu prefiro mil vezes fazer a minha parte como angolano, dizer, olha, podemos, eu acho que o caminho para seguir é aqui, olha, deixa mostrar, deixa fazer a minha parte, abrir um pequeno negócio, empregar 3 jovens, ali abrir mais ali, empregar 5 jovens, vou fazer, incentivar a juventude, do que falar política, porque o que que me vai adiantar, diz-me só, o que que vocês preferem? Vocês preferem que eu falo de política, que vou ao Instagram, que vou às redes sociais e falo de política e falo disso e da sádio cozido, ou eu com exemplos demonstre que não, temos que fazer isso. Olha, hoje eu estive numa entrevista, desculpa lá, coisa, eu estive numa entrevista e estive a receber chamadas de ouvintes. E ligaram vários ouvintes. Um taxista que estava a fazer táxi e disse que a mulher dele tem um salão de beleza em casa mesmo, que ela está a ouvir coisa. E depois ligou uma outra que tinha um bar e que estuda à noite, estava a largar agora o bar que é dela, estava a deixar com o funcionário dela e vai estudar à noite. E depois depois tem o Diff, que também é músico, mas depois tem a empresa dele de construção. E eu disse, fones. Hoje eu estou a receber jovens exemplares, porque às vezes nós ouvimos tantos maus exemplos de jovens que a juventude está perdida, só quer saber beber, mas tem muita gente que está a fazer a diferença, estás a ver? E às vezes é melhor tu fazeres a diferença do que falar, porque nós já falamos muito durante muito tempo, nós falamos muito, agora é a época de fazer, estás a ver? Facts. You want to lead by example. Mano, não exatamente. Sei se antes de nos despedirmos e de nós te agradecermos, não sei se queres dizer aqui algumas palavras e falar um bocadinho que está a pedir a data do álbum, onde é que vai sair, onde é que não vai. Desculpa, eu não estava aqui, eu tinha dado uma saída, mas então não sei se queres dar umas últimas palavras antes de nos despedirmos. Olha, acima de tudo, eu queria agradecer-vos, né, pela entrevista, uma entrevista descontraída. Normalmente, eu tenho sempre receio, porque eu gosto de estar sempre politicamente correto, né? Não é que gosto, eu prefiro estar para não ser mal interpretado. E às vezes quando falo demais, acabo por falar muito o que está no meu coração e às vezes não é bom. Às vezes não é bom porque as pessoas vão... Há pessoas que às vezes podem não te interpretar. As mensagens vão ser muito diferentes. Mas eu acho que queria deixar mesmo como mensagem é que nós jovens... nós temos o poder de mudar a situação atual do país. Nós mesmo temos se nós começarmos a nos empenhar e novamente digo, há muitos bons exemplos de jovens aí a trabalharem e a fazerem. Eu acho que nós temos, cada um de nós tem que desenvolver um empreendedorismo em nós e começarmos a pegar e a levar, porque somos nós que vamos erguer esse país. Então nós temos que mesmo, não me vão ouvir mesmo falar de política. Eu acho que há outras pessoas que fazem melhor. Eu prefiro fazer a minha parte de outra forma. E cada um é assim. Há aqueles que conseguem intervir de uma forma mais, como é que chama? Revolucionária. E são bons naquilo que fazem.
eu se calhar sou bom naquilo que estou a fazer, em tentar contribuir de outra forma. E pá, e nós, uma das coisas é, nós não temos que fazer todos a mesma coisa. Nós somos diferentes e temos que valorizar aquele que lida, aquele que é exemplar por aquilo que faz, aquele que é exemplar por aquilo que fala, aquele que é exemplar por aquilo que pensa e aquele que é exemplar por aquilo que é. E somos todos iguais, isso faz parte tudo da mesma árvore. E pá, é só botar o país para andar e vamos conseguir. Anselmo, antes de tu passares, eu quero te fazer uma pergunta que é sobre um tema que nós vamos abordar depois de desligarmos aqui contigo. Há um tweet que causou uma polêmica muito grande, de uma jovem que diz que se houvesse necessidade, ela meteria os pais num lar de idosos. Eu gostaria de saber se tu algum dia terias, se houvesse alguma necessidade, meterias os teus pais num lar de idosos. É pá, meter os pais num lar de idosos. Pá, eu não faria isso. Mas nós, como disse, nós somos diferentes. Depende do lar de idosos que ela está a falar. Pá, se é o nosso lar de idosos aqui, que ainda precisa de muitos apoios, pá, eu não aconselharia ela. Mas também é uma coisa, se calhar ela própria também não tem. Como disseste, se houvesse alguma necessidade, né, ela o faria. Porque ela também, se calhar, não tem como cuidar dos pais, né? E, pá, eu não sei. Eu tinha que saber mais ou menos em que circunstâncias ela... E às vezes é isso. E eu incentivo, se calhar, o vosso... essa abordagem que vocês fazem. Porque é conversando que a gente se entende, não é? E às vezes é mesmo tentando perceber o porquê e tentando mudar certo tipo de pensamento, né? Pá, sabes que lar de idosos na Europa e lá fora não é mau. Não é o nosso lar do Beiral aqui. Exato, não é mau. Quando nós começamos a ter lar de idosos, até se calhar muitos de nós vamos preferir para lá do que ficar, porque não é mau, estás a ver? Se for um lar de idosos de facto, né? Que aquele tu estás ali, convives com outras pessoas. Exato, estás a ver? Existe esse, mas é para a nossa realidade, por enquanto, é diferente. Mas temos que perceber, epá, que circunstâncias é que ela se encontra. Mas eu não aconselharia, eu não faria, mas eu também não posso criticar quem o faria, porque eu não sei, pá, se eu não tenho como alimentar os meus velhos, se eu não tenho como fazer, estou a tentar, eu estou a passar fome, eles estão a passar fome pior. Então, como é que eu vou fazer? Estás a ver? Depende, isso depende. Isso depende de pessoa para pessoa, mas é debatendo, é conversando e procurar, se calhar, nas vossas conversas, há quem vai dar uma opinião e que vai dar aqui algumas luzes. Ah, realmente, tem razão, estás a ver? E é assim que se aprende. O objetivo é mesmo esse. Tu estás a dizer que no teu caso tu não farias, mas há várias perspectivas aqui que nós vamos dar no live. Exato. Se tiveres a assistir, vais ouvir aí a cena. Mano. Calma só. Há uma pergunta que a gente está a fazer aqui. Anselmo, quais são os três defeitos do Anselmo? Porque a gente está a perguntar, Anselmo não tem defeito. Quais são os defeitos do Anselmo? Anselmo tem algum defeito? Che, sou boi teimoso. Eu sou boi teimoso. Quando põe uma coisa na cabeça para me tirar, é mesmo difícil. Às vezes, isso se calhar é defeito do peixe. Às vezes, minha arma gosta de me armar em vítima. Eu sou bom, okay. Minha arma em vítima. Não está vendo as músicas? Não está vendo as músicas? Nas músicas, sou bom, minha arma de vítima. Agora, outro defeito. Epá, eu acho que o outro defeito, se calhar, às vezes, em momentos difíceis, eu me fecho. Tipo, desligo, estás a ver? Okay. Mas okay, desligo aí. Yeah, não, hoje em dia sou mais, claro, sou aberto com a minha esposa, mas tipo, nunca fui uma pessoa de nos momentos difíceis. Por isso é que a minha família dizia sempre, pá, fala, só depois de eu dizer, pá, estava a passar por isso. Mas não fala porque fala. Passou difícil de me abrir assim e dizer, pá, estou a passar por essa situação. É muito difícil. Hoje em dia, mas epá, são coisas. Hoje, com a minha esposa, ela sabe, ela me conhece, sabe quando alguma coisa não está fixe. E são essas coisas. Da nossa parte, da família dos anormais, nós temos que te agradecer pela tua disponibilidade, pela simpatia, por ter
cumprido a cena. Eu acho que até se calhar assim mesmo, tu não tocou o bico, nós aqui foi melhor, nós também com essas coisas, já sabes. Exatamente. Coisas, ainda vamos passar corona, você. Claro. De Madrid. E se calhar assim foi melhor. Às vezes nós é que te passamos, acabamos com a carreira do cara. Também temos que agradecer ao Lobão por ter feito esse link, mano. E como o Kendall disse aqui, eu estava ouvindo quando eu estava lá no outro lado, que nós tentamos sempre manter as relações o máximo possível e vamos esperar que ao longo do nosso período aqui com a Anormais, nós temos os nossos Anormais Exchange e outros eventos que aí virão e esperamos poder contar contigo. E, mano, muito obrigado por esse tempo que estiveste conosco. Obrigado, tamo junto. Olha, um abraço bem forte para vocês. Vamos esperar o álbum dia 21 e dia 22 nas plataformas digitais. E depois vão sair em outras lojas que nós poderemos ir fisicamente. Você já disse aqui que não vai vender na Praça da Independência, mas o álbum vai estar disponível tanto no escritório da Bom Som, em formato físico, e em outras lojas que depois vão anunciar, e no formato digital, na Kiss Som primeiro, e depois no dia 10, aí por Spotify, e iTunes, Worldwide, aí fora. Mano, muito obrigado mais uma vez. Estamos juntos. Obrigado. Isso foi uma ação moral para os Anormais. E até a próxima, mano. É líder. Vocês alguma vez já viram uma entrevista do Ação assim tão tranquilo, tão relaxado, a falar de política, a falar de racismo? Bom, vocês tipo põem o people num ambiente assim, tá entendendo, né? Agora mais. Vocês põem o Anselmo mais leve. Mais uma aqui para fichar esses anormais. É. Ai. O Marcelo Angolano é lixado, pô.